Olá, nação, eu acredito. Estamos começando mais um podcast e esse podcast é muito, muito especial. Hoje é um podcast comemorativo e eu assumi a responsabilidade aqui com essa programação toda especial. Mas antes de nós darmos início, de mostrar para vocês os nossos convidados, ou o nosso convidado, o cara mais do que especial que faz tudo isso aqui acontecer, eu queria chamar aqui o nosso patrocinador, American Park, que tem nos ajudado nesse projeto tão lindo. Então, logo após o nosso patrocinador, nós iremos aqui apresentar a nossa programação toda especial para vocês no dia de hoje. Sol, água e felicidade se encontram no America Park, o mais novo parque aquático do centro do Paraná. Diversão garantida para toda a família. É isso aí, você precisa conhecer o American Park, levar sua família para se divertir, se distrair um pouco. Então, vai ser muito especial. Entra nas nossas redes sociais aí e acompanhe todo o trabalho deles. Gente, hoje o podcast é muito especial. É o podcast de comemoração ao mais de 100 mil inscritos. Você que faz parte dessa família, desse projeto, o nosso muito, muito obrigado. Hoje eu assumi aqui, eu sou o cara que fica aí nos cortes, fico por trás das câmeras, fico nos bastidores, mas hoje eu assumi essa mesa aqui para entrevistar ele, o cara que idealizou tudo isso aqui, o cara que começou esse projeto. Hoje nós vamos conhecer um pouquinho da história dele, de como nasceu esse projeto todo, como ganhou essa proporção a nível nacional, um pouquinho da história desse cara que às vezes vocês criticam, vocês comentam, vocês elogiam. Eu estou falando dele, Fábio Santos. Fábio, seja bem-vindo ao Eu Acredito Podcast. É isso aí, gente. Que alegria poder hoje estar do outro lado como entrevistado, né? Entrevistado não, porque o nosso podcast aqui não é de entrevista, perguntas e respostas. É uma conversa à mesa. Também não é na mesa, tá? É à mesa, conforme a professora Cíntia Chagas. Na mesa, isso quer dizer que você está sobre ela. À mesa, você está ao redor dela. Mas, Danilo, muito obrigado pela apresentação, por fazer parte da nossa equipe. Muito honrado em compartilhar esse tempo especial com você e também com... Eu apresento ou tu apresenta? Pode apresentar. Com ele. O amigo pastor Jonatas Almeida, o adorador na praça. Seja bem-vindo mais uma vez ao Eu Acredito Podcast. Muito obrigado, meu amigo pastor Fábio Santos, Danilo Uchoa. Deus abençoe vocês. É um privilégio poder participar desse podcast especial e poder comemorar este momento marcante na história do meu amigo pastor Fábio e também na história de todo um conglomerado de trabalhos que são feitos para chegar nesse objetivo aí gigante. Eu estou muito feliz de poder fazer parte desse momento seu. Que legal, bacana. O Léo Dal Negro também, o Léo Dal Negro. Mostra aí, ó, pessoal que não conhece os bastidores do podcast. Léo Dal Negro fica sempre ali também na produção, mas ele faz parte desde o início, desde 2022, em março, quando iniciamos o Eu Acredito Podcast. É ele que faz o som chegar até você, o áudio, né? E também a nossa imagem chegar até você. É esse cara aí, ó. Tira o boné para o povo te conhecer melhor. Pastor Jonatas, muito honrado por estar aqui nesse dia especial. É um amigo há tempos também. Valeu, Danilo. É isso aí. Hoje o Fábio está do outro lado da mesa, né? Sempre aqui fazendo as perguntas mais polêmicas, entrevistando todo mundo, se posicionando, apanhando. Mas hoje do outro lado. Mas, Fábio, qual que é o sentimento de hoje poder comemorar aí mais de 100 mil inscritos? Qual que é o sentimento diante dessa conquista? Porque é uma grande conquista. Como é que você está se sentindo em relação a isso, em ver o fruto do seu trabalho? Muita gratidão e, ao mesmo tempo, satisfação, realização. Talvez, para muitos, ter 100 mil inscritos em um canal no YouTube não é lá essas coisas. Não é lá essas coisas para quem já é figura pública conhecida de forma nacional. Não é lá essas coisas para quem já tinha desenvolvido um trabalho no YouTube através de games ou através de blogs de notícias. Não é lá essas coisas para figuras públicas conhecidas em algum departamento da sociedade. Agora, para nós,
que iniciamos do zero, desbravamos, para nós que enfrentamos uma concorrência que já estavam além, chegar a 100 mil inscritos é desafiador. Quando a gente chega, a gente tem que comemorar, porque, de fato, é muito satisfatório e é um aglomerado de sentimentos, né? Gratidão, satisfação, realização, porque são muitas contrariedades, muitas adversidades, muitas estratégias, queimar muitas pestanas, porque, quem não sabe, o YouTube é diferente de todas as redes sociais. Não é só cortar e postar, cortar e postar. Envolve estratégia, envolve um trabalho de muita qualidade por trás dos bastidores. Ainda mais nesse nicho que a gente está. Envolve também aguentar pancada, né? Pancada, porque se fosse por muitos, eu já tinha fechado o podcast, parado com o podcast. Mas a gente avançou com a graça de Deus, com a força de Deus e com o apoio e o incentivo de muitos amigos. Então, o sentimento é esse. Gratidão. Gratidão, satisfação. E você falando aí que é lutar contra tudo isso, né? Porque você vem de baixo, vem desbravando, vem rompendo. Você não tinha... você não era um artista, você é um cara que vem de baixo, né? Tem uma história linda. E chegar onde chegou, isso revela que é possível. Então, tem alguém que talvez possa estar assistindo aí falando, cara, ele chegou, mas é possível, é um trabalho a ser feito, mas tudo é possível. Então, basta sonhar, acreditar, né, que as pessoas vão realizar seus sonhos. E você está aí mostrando para todo mundo que é possível realizar sonhos. Eu acredito, né? Esse é o logo. Mas, Fábio, todo mundo conhece o Fábio da página, eu acredito, na minha geração, do podcast, o Fábio Pastor, pregador, ministro do Evangelho, esse homem com referência. Mas quem é o Fábio longe de tudo isso aí? Essa é a pergunta que você costuma fazer, né? Quem é o Fábio por trás dessas câmeras? Quem é o Fábio quando desce do altar? Quem é Fábio Santos? Então, essa pergunta parte muito para o lado introspectivo. Quem é você? Talvez, se você me perguntar a respeito de alguém, fica mais fácil responder, porque a gente tem o costume de fazer uma análise do nosso próximo e poucas vezes fazemos uma autoanálise de nós mesmos. Então, quem é você, ao mesmo tempo que é introspectivo, nos leva a uma reflexão, nos leva também a uma resposta meio que filosófica. Mas eu não quero partir para o lado da filosofia, eu quero partir para o lado da verdade, da realidade, do fato. Eu sou um servo de Deus que tem os meus princípios, valores, as minhas convicções. Um servo de Deus cheio de imperfeição, imperfeito, que um Deus perfeito decidiu depositar algo. Até o eu acredito, questão de acreditar, não vem de mim, mas existe uma força maior que me faz acreditar. A fé que eu tenho, ela não vem de mim, porque se fosse de mim, eu já teria desistido há muito tempo, teria deixado de crer, de acreditar ou de ter fé. Até a fé que eu tenho é de uma força maior. A força que alguns acham que a gente tem, essa força não vem de mim. Tem tempos que eu estou tão fraco, que parece que é o próprio Deus que coloca a sua força em mim e ainda me chama de forte e diz: eu te esforço, eu te ajudo. O Fábio é este servo imperfeito, cheio de imperfeições, que decidiu acreditar em um Deus perfeito. E esse Deus perfeito me fez sonhar. E hoje eu posso dizer, vale a pena sonhar quando se crê em um Deus que faz milagre. O Fábio é pai, é esposo, que tem uma família maravilhosa, e talvez não, a certeza é que se não fosse essa base familiar, o apoio da minha esposa, o apoio da minha família, da própria minha filha, incentivando, pai, quando chegar a placa de 100 mil, você vai comemorar, né? Você está sofrendo muito. Falei, vou sim, filha. Então, o Fábio é esse cara que talvez poucas pessoas conheçam, família que ama demais a família que tem e é grato pela família que recebeu de Deus. Sou chato pra caramba também, os amigos de perto sabem que eu sou meio que... Os amigos que o digam, né? É que o digam, né? Né, João? Verdade, sou chato. Eu acho que muito. Só fica ao meu lado mesmo os de verdade. Os verdadeiros. Os de verdade ficam ao meu lado. E quem fica é verdadeiro, velho. São verdadeiros. Eu sou chato, tenho as minhas implicações, às vezes até por coisas bobas. Gosto de ficar na minha e, quando eu estou na minha, não gosto de ser incomodado. Cara, eu sou um ser humano cheio de muitas complexidades, eu acho que como outro ser humano. O cara normal, comum. Normal, comum. Cheio de defeitos, de guerras,
fragilidade, conflitos interiores, né? Mas eu tenho também os meus valores que para mim são totalmente negociáveis. Sou leal a uma amizade, isso, muito leal. Se o cara é meu amigo aqui, o pastor Jonatas está aqui. Quantas vezes a gente brigou, Jonatas? Ah, muitas vezes. Não deixamos de ser amigo. Muitas porque vezes. Eu acredito muito que... São opiniões diferentes. São divergem. A gente diverge. Uma coisa que eu quero colocar é na questão da lealdade do pastor Fábio. É uma questão que nós já nos conhecemos há muitos anos. E a gente tem uma amizade pura. Como é uma amizade pura? Não é aquela amizade que não tem problema. É uma amizade que tem adversidades, só que ela continua de pé. Né? E sim, se tem uma pessoa que eu tenho como uma pessoa leal, é o pastor Fábio Santos. Que independe se fala, se não fala, se troca uma ideia hoje ou amanhã ou daqui a 10 dias, mas sempre a amizade está ali, pronta e de pé. Para o que der, o que vier, baseado na lealdade. É isso aí, é muito forte. Eu vejo isso como uma qualidade. A outra questão também... Não, você tem muitas qualidades. Eu penso também que eu sou muito verdadeiro. Muito. Se eu não gosto de uma coisa, eu já falo. Você trabalha aqui comigo. Sei bem como funciona. Se eu não gosto, eu falo, mano, não gostei. Mas tá bom, não tá. Para mim não tá pronto. Eu sou muito verdadeiro. O Jonas, a gente já teve algumas brigas por causa disso. Exatamente. Né? Falei, você tá são cantando muito surtado, né? Cara. Ele não gosta. Mas vamos lá, Fábio. Eu falo pra ele que ele não gosta do poder. Aí ele fala, não, mas tá muito surtado. Calma, você deixa vai eu, na calmaria de Deus e eu vou no, na intrepidez. Então, eu gosto de trabalhar, na verdade. Sou amigo de quem é meu amigo e não posso ter amizade de quem não quer amizade comigo. Exatamente. Não sou de forçar amizade. E outra coisa, tem gente que... É até chato falar isso, né? Irmão, eu sou verdadeiro. Tem gente que não bate. Não, não vai. Agrega, não, não agrega. Não, não é que não é agrega. O camarada quer se aproximar, mas, sabe... Não rompe, né? Não dá. Não dá química. A expressão que mais usa o popular, né? O santo não, o santo bate, não bate. Mas não é isso, né? É que é algo, não dá química, não dá afinidade. Exatamente. Não cola. E eu não sei disfarçar. Eu não sou aquele cara... Só quando eu quero mesmo ser político. Aí também eu sou político. Isso já é uma estratégia. Cara, você se fazer de tolo, né? Em meio aos tolos, entendeu? Se fazer de tolo para quem é tolo, fazer de sábio para quem é sábio. Então é sobrevivência. Não, tá, mas aí você fala de você é leal, você é verdadeiro. No mundo que a gente está vivendo de pessoas extremamente falsas, pessoas que não entendem de lealdade, pessoas que são movidas... Você trabalha diretamente com redes sociais. Redes sociais são onde as pessoas mostram o que não são de verdade. Exatamente. Como é que você lida por ser muito leal, muito verdadeiro? Você sofre com a deslealdade dos outros, com a falsidade dos outros? Ou você é o cara que independe? A pessoa pode ser desleal e não ser verdadeira com você, que você continua sem sofrer? Sofrer, todos sofrem de alguma forma. Mas, com o tempo, a maturidade vai te levando a se posicionar e não colocar expectativa nas pessoas. Porque você acaba tendo aquele sentimento, é melhor eu ser surpreendido do que ser decepcionado. Então, hoje, eu não sofro tanto quanto eu já sofri no passado. Porque eu não coloco expectativa em ninguém. Eu sei que o ser humano é falho, é imperfeito. E eu também sei que o cara que errou comigo uma vez pode ter sido involuntário, pô. Entende? Nem todas as vezes que a pessoa erra conosco é de forma voluntária ou porque a pessoa é maligna. Não vira uma regra, né? Não vira uma regra. Exatamente. O camarada errou. Fala, pô, mas será que foi voluntário? Será que ele não viu um outro lado em mim que até eu desconheço? Por que ele fez isso? Será que alguém não fomentou isso, não falou mal dele pra mim, uma versão que talvez o cara não conhece minha e nem eu mesmo conheço? Porque há muita... As pessoas nos rotulam, as pessoas, exato, falam muitas inverdades ao nosso respeito. Nós somos rotulados, Danilo, em todo momento... De forma constante, somos rotulados por pessoas que não nos conhecem pessoalmente. Não sabe a nossa história. Não sabe a nossa história. Nós somos rotulados por pessoas que já teve uma vez conosco à mesa e naquele dia talvez você não estava legal, pô. Exatamente. Você estava num dia ruim. Viu uma versão ruim. Né? Viu uma versão ruim, mas... Não é você aqui. Aquilo lá não te define, não te, entendeu? Define. Então a gente acaba sendo rotulado. O segredo para você não se frustrar, não se machucar e não se ferir com as pessoas é não colocar expectativas nela. Porque quando você coloca expectativas em pessoas, em seres humanos, você corre o risco de se decepcionar, se frustrar, se machucar, se ferir. A minha maior expectativa está em alguém que nunca vai me machucar, nunca vai me ferir. Que nunca é o próprio pessoas. Deus, é o Cristo. É Ele que é perfeito. Na verdade, até o próprio Cristo às vezes nos decepciona.
Deus nos decepciona. Ele não faz o que a gente quer, pô. Ele não faz o que a gente deseja. Irmão, quantas vezes... A vontade é dele, é soberana. A vontade é dele. Quantas vezes eu achei que esse trem ia acontecer, eu falei, vou fazer esse corte aqui, vou orar. Esse é o corte. Não, vou orar. Vou consagrar a minha vida. Vou consagrar e Deus vai fazer. Pra Deus fazer. Vai fazer. Eu lembro, aí, pai, eu tava lá. Eu vou orar, vou consagrar porque Deus vai fazer. Irmão, um ano trabalhando, cara, pagando aqui o estúdio aqui, ó. Investindo. Agora virou, né? Investindo aqui, ó. Investindo. E aí. Chegava, rapaz, pra mim, Jos, quando é que isso vai acontecer? Irmão? Investindo, investindo. De pá. Aí você vai lá, faz tudo bonitinho, fala: Deus, por favor, faz acontecer. Eu vou te honrar, vou te dar glória. E aí cria aquela fé em você, vai acontecer. Aí tem, a gente é meio místico, né? Então o que, que nós fazemos? Eu vou postar isso aqui agora à noite. Quando eu amanhecer, vai ter virado. Vai estar estourado. Vai ter milhares de pessoas. Aí a gente coloca até o propósito. Pela manhã, ao invés de eu ver o que está acontecendo, eu vou orar primeiro. É a esperança. Entendeu? Na esperança. Aí na hora que você vai, rapaz, tá lá. Você olha assim, três visualizações, pô, os olhos lacrimejam. É Deus, pô. É Deus. Não é o tempo. Deus te aprimorando fora do tempo para você viver o tempo. É. Isso. E Deus decepciona. Quer ver uma coisa? Isaías. Isaías recebeu de Deus o dom de poesia juntamente com o dom de profecia. É por isso que as profecias de Isaías saem em tons poéticos. Isso desde a sua juventude. Ou seja, muito jovem, Isaías ele já profetizava. Só que ele tinha a segurança de ter um parente monarca, um rei respeitado pelo seu trabalho de equidade, dignidade e honestidade, que era Uzias. Seria mais confortável para Isaías continuar a exercer o seu ministério profético tendo a figura do rei lhe protegendo, lhe dando proteção, sendo a sua base de sustentabilidade. Seria mais fácil Deus falar para Isaías: Isaías, eu coloquei uma coluna, um baluarte sobre você, para que você vá em meu nome. Essa coluna, esse baluarte seria quem? Uzias. Mas aí Uzias morre. É Deus decepcionando o profeta a ponto dele ir para o templo. E ele contar uma experiência magnífica no capítulo de número 6, não datando, falando a data específica. Ele só fala o advento que aconteceu no ano. Ele estava falando assim, ó, no ano em que morreu o rei Uzias, no ano da minha incerteza, no ano das minhas dúvidas, no ano dos meus conflitos, no ano das minhas crises, no ano que eu pensei entre desistir ou continuar, entre engavetar o dom ou continuar a exercer o dom, no ano em que eu tive incertezas a respeito do meu chamado, da minha vocação, no ano da minha decepção, eu vi ao Senhor. Porque quando Deus nos decepciona, é porque Ele quer revelar a sua glória para nós. Não é o seu tempo, é o meu. Não é você que está no controle, sou eu. O dom não é seu, eu só te emprestei. Use-o. É isso. Show. Fábio, eu tenho uma pergunta, porque muita gente, nesse exato momento, está desenvolvendo um projeto, criando expectativa de um sonho, de algo que organizou na sua mente para desenvolver, para chegar, para alcançar. E está nos assistindo e tem você como exemplo. E a pergunta que eu quero lhe fazer é: como que você fez para canalizar as pedradas, as críticas, as adversidades, aquilo que veio ao seu encontro, para você transformar isso em combustível para você continuar e chegar onde Deus te colocou hoje? Irmão, é só suportar. Porque não tem como você desviar de todas as pedradas, não tem como você desviar de tudo aquilo que é de ruim que você ouve, de todas as críticas, todas as inverdades, todas eu posso estar generalizando, mas a maioria das inverdades que são faladas a teu respeito, uma hora chega até você, seja por pessoas próximas ou por pessoas distantes, ou por fatos que acontecem que revelam o que as pessoas estavam falando a teu respeito e de que forma elas estavam te rotulando. Então, você ser atingido é inevitável. Você vai ser atingido. Então, a primeira coisa não é você tentar desviar. É você criar uma casca grossa para você resistir e suportar. Tem horas, irmão, que você não vai conseguir nem se defender. A única coisa que você vai ter que fazer é virar as costas e falar: bate. Pá. Bate. É igual o Cristo. Tu és o rei dos judeus, tu o dizes. Bate. Então não tem o que fazer. Ou seja, o maior segredo
não está nas pancadas que você vai levar, nas contrariedades, nas dificuldades, nos obstáculos que você vai ter que pular, nas situações difíceis que você vai ter que romper. O maior segredo está em você acreditar no projeto, naquilo que Deus depositou em você, ou no sonho que você deseja realizar. E você não tem que precisa, né, espiritualizar, porque nem todo projeto é de Deus, mas Ele permitiu você ter esse projeto. É um sonho pessoal. Então, irmão, você vai ser o primeiro a acreditar. Não pode esperar A, B, C. Pessoas acreditarem naquilo que foi gerado em você, pô. Samuel foi gerado em Ana, não foi gerado em Penina. Então, não era Penina que deveria acreditar. Samuel foi gerado em Ana, não foi no sacerdote Eli. Foi gerado em Ana, não era Eli que deveria acreditar. O grande problema das frustrações das pessoas e delas não conseguirem ter êxito nos seus negócios, nos seus projetos e até no seu ministério, que elas esperam as pessoas acreditar, incentivar, motivar e ajudar. Não! Você tem que ser o primeiro a acreditar, você tem que ser o primeiro a abraçar, você tem que ser o primeiro a correr atrás do seu sonho, a investir. Mas eu não tenho condição de investir, em vista da forma como você consegue. Demonstre que você acredita fazendo o que você consegue fazer. Então, assim, o que vai fazer você alcançar não são as pessoas que passarão um ciclo ao seu lado, até porque a gente precisa entender que existem ciclos. Existem pessoas que estarão conosco por um ciclo. Depois elas vão sair. O ciclo vai se fechar e vai iniciar um outro ciclo. E, infelizmente, muitas pessoas que começam conosco em um ciclo, nem sempre, quando o ciclo termina, a gente termina bem com a pessoa. É. Às vezes, essa mesma pessoa que te conheceu de perto, conhece o seu coração, sabe quem é você, sabe de verdade, porque te chamou de amigo, te abraçou, sentou à mesa contigo. Essa mesma pessoa, quando encerrar o ciclo, ela vai falar para outras pessoas uma imagem que elas mesmas desconhecem de você, pô. Ela vai te rotular de forma que ela sabe que é uma inverdade a teu respeito. É porque elas não acompanharam a tua evolução, né? Não acompanharam elas a evolução. Elas têm aquela imagem do Fábio do começo. Só que o Fábio do começo, nesse processo, foi mudando, amadurecendo, foi crescendo. E elas não conseguem ver esse Fábio, porque elas têm presa a imagem daquele Fábio do início da caminhada. E as pessoas têm que entender que quem está construindo, ele não vai ser o mesmo sempre. Ele sempre vai estar mudando. Show. Então, e quem não está disposto a se adaptar às mudanças um do outro, não dá para continuar com você. Top. Entendeu? Então, assim, respondendo a pergunta, essa questão de canalizar as críticas, as difamações, as pancadas, não tem como. Ou seja, você apanhou, irmão. Aqui, irmão, se não tiver remédio, suporte, se acostume com... Às vezes, isso aqui é interessante, às vezes a gente precisa se acostumar com a dor, porque senão as dores nos paralisam. Show. É. É isso. Porque quem acostuma com as dores está preparado para novas. E assim se vai. E assim você vai rompendo, vai avançando. É assim a vida, né? É. Exatamente. Jesus, ele poderia morrer nas chicotadas primeira, mas ele foi chicoteado, suportou firme. Então você passou pelas três fases do começo, que é quando as pessoas nos criticam e nós rompemos e vencemos. E depois que nós vencemos, eles ficam com raiva da gente porque a gente não ligou, que é a segunda fase. E depois que você continua e vence, aí vão chegar para você agora e perguntar: Fábio, como foi que você fez para chegar até aqui? É só vencer e vencer, que Deus se encarrega de nos dar força e graça para chegar no nosso objetivo maior, que não depende de ninguém. O primeiro a confiar em você é somente você. É. E outra coisa, né? Essa questão assim de você vencer, ela é muito complexa também. Quando é que eu venço? Essa é a pergunta nessa vida. Quando o que, é que eu considero a vitória? Não. Na vida, no geral. Uhum. Quando é que eu venço? Quando eu chego a um objetivo? Quando eu realizo um sonho? Quando eu chego a 130 mil inscritos? Não, é aí que eu venço? Você vai lutar por algo maior. Mas a vida é feita de etapas, né? Sim. E hoje, como nós estamos fazendo algumas perguntas para você nos responder, então eu te faço uma pergunta.
Você chegou até aqui e pretende parar ou você tem um objetivo maior e pretende continuar e chegar nesse objetivo maior? Porque a questão de usar o termo vencer, eu acredito que são etapas da vida. Nós estamos em fase de guerra. Não adianta você entender que você vai entrar em uma zona de conforto. Primeiro porque a palavra de Deus ela nos fala sobre isso. Que enquanto nós estamos ali em uma situação de conforto, nós podemos ter certeza que nós vamos sair dessa zona de conforto tiradas por Deus para chegar a um objetivo maior. E a pergunta para você é, você venceu até aqui, né? Reformulando. Sim. E você tem um objetivo de chegar em um lugar mais alto para vencer novamente? Então, só concluindo, quando é que eu venço? Quando é que eu venço? É quando eu conquisto algo, quando eu chego a um objetivo, quando eu realizo? Fica a pergunta. Não. Eu penso que eu venço quando eu consigo permanecer no objetivo que eu consegui atingir. Não é só chegar, é não permanecer. Não é só chegar, entendi. É permanecer. Só que essa permanência não te garante também como vencedor. Essa permanência garante que você continua construindo de alguma forma. Para novos objetivos. É, porque se você... Não tem limite. Não, né? Tem limite, não tem limite. Porque assim, ó, se você agora não luta para permanecer... E você cair daquilo que você alcançou, daquilo da conquista que você teve. Mano, os caras não vão contar a história que você veio. Os caras vão contar que você perdeu, pô. Você caiu. Exatamente. Entendeu? Você chegou, mas não conseguiu manter. Porque manter o que você. É mais difícil que chegar lá. É mais difícil, pô. Manter isso aqui é mais difícil agora... É mais difícil. Do que o que você lutou para conquistar. Exatamente. Sim. Por entendeu? Exemplo, deixa eu falar. Quando eu falo para você hoje de Jimmy Swagger, o que vem à sua mente? Ah, passa um filme astronômico dentro daquilo que ele construiu, né? Porque no momento mais da fragilidade dele, no momento que ele chegou... E do erro dele, as pessoas não olharam nada do que ele construiu. E olhou para um momento de queda dele. Olha aqui, só de eu ter perguntado para você aqui sobre o pastor Jimmy Swagger, o que é que você lembra dele? Você deu uma volta para falar do que ele construiu, mas você teve que falar da queda. Exatamente, porque foi aonde as pessoas mais se manteram ali. E isso é patente e é naquilo que nós vivemos. Você construiu uma história... Erre hoje, que você vai ver o que as pessoas vão mostrar de você. Eles não vão mostrar o que você passou, eles vão mostrar as madrugadas que nós estávamos falando lá no telefone, enquanto você estava querendo achar uma forma de vencer, eu também querendo uma forma de vencer. Eles não vão olhar os momentos de oração, os momentos de busca, os momentos de entrega, os momentos que nós consagramos a vida. Então, isso é patente. As pessoas vão nos enxergar por aquilo que nós erramos. E não vão nos enxergar pela história que nós construímos. E isso não é só com o Jimmy Swagger. Não, geral. Não é só com o Jimmy geral, Swagger. Né? É uma questão geral. Isso você vive, eu vivo, o Danilo vive. Aí que eu faço uma pergunta. Você vai... Porque essa situação pode acontecer com qualquer um de nós. Aí vale a desistência ou a permanência, que é o assunto que você colocou. Porque o que você colocou da permanência, nós não devemos desistir de maneira nenhuma. Porque as pessoas nunca vão olhar o que nós construímos. As pessoas nunca vão olhar o que nós passamos. As pessoas só vão olhar quando o vídeo viraliza, que aconteceu com o vídeo na praça lá chovendo, que você postou. E olham aquilo que é uma suposta vitória. Que aquilo ali é uma vitória momentânea e que eu vou ter que continuar para manter. Eles vão olhar. Agora, vem eu errar... As pessoas vão esquecer tudo que passou e não vão canalizar aquilo que eu fiz de bom, aquilo que eu plantei, aquilo que eu regrei, aquilo que eu precisei ter persistência para conseguir atravessar. Sim. Entende? Aí, eu quero. A minha pergunta para você foi: as pedradas que você recebeu, as dificuldades que você passou, os ataques que você teve até aqui dentro dessa sala, uhum. Eu acompanhei. Isso te fez parar? Ou você teve que continuar para chegar nessa vitória de hoje? Eu estou falando da vitória de hoje. Eu não estou falando de uma continuidade somente, né? Vamos Sim. entrar aqui nesse parâmetro. Isso te fez parar ou te deu força para você continuar e vencer com Jesus na vida, com Deus na vida? Na verdade, assim, se eu não tivesse convicção do que eu queria, se eu não acreditasse no projeto, eu teria parado.
De verdade. Eu reformulo a sua pergunta. O que é que não te fez parar? Não sei, cara. Você pensou em parar? Pensei. Você quis? Muitas vezes. Desejou? Até hoje eu desejo. Todo dia, praticamente, vem um pensamento de desistência na mente. Porque os ataques nunca param. Por que você não desistiu? Essa é a pergunta mais eficaz. O que te fez continuar, né? Por que você não desistiu? O que te fez chegar até aqui? Só que aí tem um detalhe, vamos lá. Quer que eu responda? Sim. Você vai, não, você vai hoje é o entrevistado. Não, mas você vai responder isso aí? Sim. Por que não desistiu? Essa é a ideia aqui. Porque você chegou quando foi apedrejado, quando passou pelo processo, não tinha isso aqui. Não. Isso aqui chegou depois, porque não desistiu. Mas beleza. O Fábio dos princípios, o Fábio pai, o Fábio esposo, esse Fábio verdadeiro, leal, tudo isso que você apresentou aí. Parece que tem uma base muito forte. Cara de posicionamento. Exato. Amigo. Amigo, sincero, puro. Esse Fábio. Mas qual é a sua base? O que te manteve? Porque, assim, existe o Fábio de uma família bem estruturada, pai, mãe, tios. Qual é a sua origem? O que te deu essa base? Porque às vezes a gente vê pessoas de posicionamento assim, mas o cara teve um pai pastor, um pai que deu instrução, uma mãe muito presente. Mas qual é a história do Fábio? O Fábio menino, o Fábio que começou a vida. O que te fez chegar até aqui? Quais são os teus princípios em relação a isso? Não, aí você me constrange porque eu não tenho um princípio assim familiar em questão de pai e mãe. Eu não conheci meu pai. Eu não sei quem era ele. Mas é bom a gente ouvir. Deixa isso, viu, Fábio? Eu não sei quem era ele. Eu não tenho nenhuma imagem do meu pai, não tenho nenhuma foto dele. Ó, seu pai era parecido com, é parecido com você. Você não tem nele essa referência? Não, não. A única coisa que eu sei do meu pai é que ele morreu tentando matar a minha mãe. E foi morto em público, com cacetada e com faca, com facão. A única coisa que eu sei. Minha mãe me criou sozinha. Tá? A maior referência que eu tenho da infância é minha mãe, que se virava na minha infância para conseguir levar alguma coisa para a gente. Então, eu penso que, se for por uma questão familiar... Você não teve não isso. Tenho. As minhas emoções eram para ser totalmente afetadas, machucadas, feridas. Talvez por isso que eu tenho essa capacidade de resiliência. Porque causa a sua história de uma infância já foi uma infância ser sofrida. Não ter uma figura paterna, né? Sempre criado pela mãe. Comecei a trabalhar muito cedo. A vida vendendo te exige isso. Vendendo água de coco na praia. Então, para mim, desde criança, eu entendi que a vida seria desafiadora. Ia ser difícil para conquistar. Irmão, eu não sou vitimista. Quem me conhece sabe disso. Mas preto, pobre... a minha mãe leiga até hoje. Ela não sabe ler, escrever. Não sabe. A minha mãe... Quando ela vai assinar, é no dedão, até hoje, mano. Ela não conseguiu. E olha que depois eu tentei ensinar ela. Não tinha mais mentalidade para escrever. Então, assim... mas essa infância, essa situação, questão familiar, ao invés de me deixar frágil, me deu frágil. Resiliência. Me deu essa capacidade de adaptação às circunstâncias. Às guerras. Às guerras. Exatamente. Por exemplo, com 18 anos de idade, eu fui morar sozinho em São Paulo. Comecei a enfrentar as dificuldades da vida. Então, assim, eu não tive essa base. A adolescência foi totalmente conturbada. Conturbada por quê? Mas essa ausência de pai te levou a trabalhar muito cedo, te levou para a rua muito cedo. Isso também te prejudicou na vida? Te levou por caminhos ruins? Te levou a práticas ruins? Como que foi isso aí? Levou, sim, mas não foi por falta de ensino da mãe. Foi mais por uma questão... Talvez um vazio existencial, sim, um subterfúgio, um convite para experimentar o não experimentado. Eu acho que a busca pelo novo, por adrenalina, sabe? Porque, assim, a primeira vez que eu fiz o assalto, eu gostei de fazer assalto. Ah, então você já fez o assalto. Quando eu era adolescente, a primeira vez que eu fui convidado para fazer um assalto, eu gostei. Mas foi por quê? Não era nem falta, porque eu sabia ganhar dinheiro. Era só eu vender água de coco na praia. Foi adrenalina. Eu acho que essa questão de ser criado sem um pai, sem ter uma figura paterna, talvez ser criado solto, em meio à praia, ouvindo tudo e todas as coisas, conhecendo tudo de forma prematura, me levou a essa busca por adrenalina, por aventura. Aí, quando eu recebi o convite para assaltar a primeira vez, que eu fui assaltar, eu tinha gostado. Aí o assalto se tornou uma questão de um vício, não por necessidade,
mas pela adrenalina. E aí foi onde eu entrei, no crime mesmo, assalto à mão armada, a quadrilha, a gangues, local, entendeu? Então, mas você... o objetivo maior não era ganhar. Não, pô. Era adrenalina mesmo. Era só pela... Era só correr. Desejo, né? Era correr só da polícia. É. Entendeu? Pra ter sentir essa... aquela adrenalina. É, ter essa popularidade de bandido. Irmão, é algo satânico mesmo, entendeu? Ter a popularidade... De passar e saber que as pessoas estão... passando assim, olhando pra nós. Olha ali o bandido. Entende? Isso te satisfazia. Ao invés disso te ofender, na verdade, satisfazia. Satisfazia. Levantava o ego. É diferente, né? Porque a gente tem a ideia de que se o cara tá nessa vida e ele for chamado de bandido, de ladrão, se for julgado pelas pessoas, ele vai ficar ofendido. Mas no teu caso, não. Você ficou... Isso gerava mais emoção. Gerava, o ego crescia. Gerava emoção, uma... entre aspas, uma satisfação ilusória, né? Ser respeitado de alguma forma. O dinheiro fácil... que ganhava e perdia ao mesmo tempo, sumia na mesma hora. E isso atribua essa questão de uma falta de um pai mesmo, de uma figura paterna, que é a falta de paternidade, a ausência de paternidade, ela desestabiliza totalmente a vida de uma criança com e certeza. De um adolescente. Ela desestabiliza. E eu não gosto muito dessa expressão, não. É vítima da sociedade. Mas quem nasce em uma comunidade pobre, difícil... com pais divorciados, com um pai morto na infância, de alguma forma, essa pessoa fica muito vulnerável à sociedade em que ela vive. E se dentro da sociedade, os traficantes, que são referências de pessoas ricas, os assaltantes, que são referências de pessoas populares, que são as pessoas não são respeitadas, elas são temidas de alguma forma, você acaba se influenciando de alguma forma nesses caras. Então... de alguma maneira, essa questão de vítima da sociedade acaba existindo, pô. Não é que a pessoa foi vítima em especial, é que ela acaba sendo influenciada pelo meio que vive, pô. Pelo sistema presente. Pelo sistema presente. Aí você fica naquela, e agora? Aí você fica em busca de adrenalina, você fica em busca de aventura. Mas isso vai passando. É, vai passando. Você faz o primeiro assalto, vem a adrenalina, o segundo, mas isso chega uma hora que vai passando. Como é que lida com isso aí? Não, a questão maior é o seguinte, quando você está numa comunidade assim, se não tem, vamos lá, nenhuma outra pessoa de referência, por exemplo, nas escolas, isso aqui é só um exemplo, se nas escolas tivesse alguém que fosse, tivesse nascido na pobreza, numa comunidade perturbada também, e esse cara venceu na vida e voltasse nessa escola para dar uma palestra dizendo eu tive a mesma oportunidade de ir para o crime que você, eu tive, vivi a mesma situação que você viveu, mas eu consegui romper. E eu vim para esse mundo aqui. Hoje eu sou campeão de MMA. Hoje eu venci na vida, eu sou um jogador de futebol. Por quê? Porque eu tomei uma decisão na vida. Agora, no meio dessa comunidade, a referência de pessoa popular, de pessoa rica, são os bandidos, pô. A referência de vencer na vida, né? De vencer na vida, entre aspas, né? O jovem, ele analisa, porque ali é o poder e a força da influência. É. No caso, você foi colocado dentro de um contexto. E o contexto mais próximo, você vê quando um jogador... O jogador, ele se espelha em um jogador porque ele quer vencer na vida e quer alcançar o que ele construiu. Só que essa referência desse jogador, às vezes, não está ali dentro da comunidade. Não tá. E a referência mais próxima é o traficante. É o traficante que faz o tráfico, que faz o assalto, que cria as situações ali dentro da criminalidade. E é a referência dele para se tornar alguém, mesmo que seja da forma errada. Para conquistar as coisas, né? Porque o traficante vai ter o carro que o garoto... sonha. Exatamente. A moto, né? As mulheres, o dinheiro, aquela fama. Então ele se torna essa referência. Então, no seu caso, foi isso. Um adolescente criado sem pai, mas que aprendeu a se virar muito cedo, mas que viu nessa vida uma adrenalina. Uma adrenalina, uma aventura. Não era, eu quero fazer salto para enriquecer. Não, era mais pela aventura e pela popularidade. Essa, só isso. Essa era a questão, sabe? E como foi que Cristo te achou nesse cenário todo, um cara que estava vivendo essa vida por adrenalina. Somando com você, tá, Danilo? Uhum. O que aconteceu que fez você parar e fazer um recálculo na rota para você começar a trilhar o caminho diante de Deus? Não, nessa questão assim, não foi eu que parei, né? O próprio Deus me parou. E como foi que o próprio Deus te parou? Eu vou contar. Isso, eu quero saber. Eu estava numa esquina, tramando um novo assalto naquele dia com o pessoal, estava com um revólver na cintura.
Há duas semanas antes, alguém que fazia parte ali da mesma quadrilha de assalto que nós, o Henrique, hoje é pastor lá na Bahia, ele ia passando. Quando ele estava adiante, o Henrique para e olha para trás. Eu acompanhei ele, né? Falou, o Té tinha falado para os meninos, o Henrique ali e tal. Ah, tá na lei de crente agora? Eu falei, tá na lei de crente. O Henrique vai, para, olha para trás e me chama do grupo. Ele só me chama, pô. Por isso que eu falo que foi Deus que parou. Porque ele conhecia todos. Aí ele me chama pelo apelido ainda. Vocês viram aí o... Vou pedir. Fala o apelido que eu não vou esquecer mais. É, ele para. Fala. E olha assim, fala, Buiú. É boa, boa. Vem aqui, aí eu vou até ele. Quando eu chego até ele, ele fala, cara, Jesus te ama. Tem uma obra muito grande na sua Glória vida. Glória a Deus. Quer perdoar os seus pecados, quer escrever o seu nome no Meu livro Deus, da que vida. Forte, né? Começou a me evangelizar. Só que o que me encantou na evangelização do Henrique foi que ele começou a falar, imagina aí você ser usado por Deus para curar os enfermos, libertar os oprimidos. E ele começou a falar de uma forma tão linda a respeito disso. Jesus trocar esse revólver por uma Bíblia e você ser um pregador do Evangelho. Você pregando e pessoas vindo para Jesus, querendo encontrá-lo, querendo vivê-lo. Você sendo usado. Ele começou, não consigo replicar todas as palavras que o Henrique falou naquele dia. Eu só sei que ele começou a falar nessa questão de ser usado por Deus. Marcou. Chega arrepia. E é uma de questão ser usado do Espírito por Deus, Santo, de né? ser usado por Deus. Aquilo ali foi me tomando, foi tomando. Santo foi e os meus olhos, os é meus poderoso. Olhos começaram a lacrimejar. E eu falei, caramba, o que está acontecendo aqui comigo? Você já conhecia isso? Esse poder de Deus? Eu ia na igreja quando era criança, com a minha avó, Deus é amor. Só que minha avó me levava obrigado para a igreja, entendeu? Então, eu, na minha infância, eu não tive uma boa experiência com a igreja, porque eu era obrigado, eu não gostava. Então tinha aquela percepção, igreja é um lugar ruim, porque tem que ir forçado. Obrigado aí. Ir pra igreja é um castigo, entende? Entendi. Aí eu tinha essa percepção, mas quando ele começou a falar ali de Jesus de uma forma tão, tão linda, e falando dessa questão que eu poderia ser usado por Deus, pelo Espírito Santo, os meus olhos lacrimejaram e tal, comecei ali a derramar lágrimas e de repente ele falou, ó, Fábio, não mais pelo apelido, eu vou te propor um desafio. Aceita Jesus, experimenta ele por duas semanas. Se você não gostar, desista dele depois. Eu falei, o que, que eu faço? Ele levanta a sua mão aqui e repita essa oração comigo. Eu levantei as mãos da rua. Que lindo. E comecei a repetir a oração que o Henrique ia fazendo. É a confissão do pecador e tal. Para aceitar Jesus por uma semana. Rapaz, eu saí dali e eu saí chorando. Eu fui tirando as correntes, a minha ideia na época, né? Fui tirando as correntes que eu usava, as pulseiras e tudo. Falei, cara, eu vou ser crente agora, eu vou viver uma nova vida. Minutos com antes você estava indo para assalto. Tava indo para assalto, tava tramando assalto. E aí eu saí dali, vou ser crente agora, e eu fiz isso para experimentar Jesus por duas semanas. Eu experimentei uma semana, duas, um mês, um ano, 3 anos, 5 anos, 10 anos, 16 anos, e eu não largo Jesus por nada, porque ele é muito tudo bom. Que eu tenho. Ele é tudo que eu preciso. Então você gostou. Não. Foi a adrenalina maior. Maior. Só que vamos lá. Mas de fato, viver Jesus e viver o Evangelho... É a maior adrenalina. É uma adrenalina incomparável a qualquer coisa no mundo. Tem uma frase que você viver usa. O Evangelho... Deixa eu só... Viver o Evangelho, viver Jesus é melhor do que balada. Eu já estive lá. Viver o Evangelho, viver Jesus é melhor do que o sexo, as orgias... Viver Jesus, viver o Evangelho é mais prazeroso, tem mais adrenalina do que festa de carnaval. Já estive lá na Timbalada, em Porto Seguro, ali na Passarela do Álcool. Tomava aquelas bebidas lá, tem uma chamada capeta, que depois de 5, irmão, você fica encapetado mesmo, entendeu? Viver Jesus, viver o Evangelho é uma adrenalina melhor e maior do que drogas, do que o álcool, do que tudo. Nada se compara à adrenalina de viver o Evangelho de Jesus, nada. Uau. É uma frase então, que você diz muito e ela parece ser a frase da sua vida. Quem provou a loucura do mundo, só a loucura do evangelho para segurar essa pessoa. É, quem provou a loucura do mundo, irmão, se não for a loucura do evangelho, essa pessoa não é mudada e não é transformada. Quer ver uma coisa? O camarada que vem lá do mundo, cruel mesmo, cruel. Na loucura mesmo, na doideira. Irmão, igreja fria, gelada, que não tem poder do Espírito Santo, que não tem mistério. O cara não fica firme não, irmão. Se não tem esses mistérios, se não tem essa loucura mesmo do evangelho, do poder de Deus, das manifestações espirituais, eu não estou falando de meninice, bizarrice, eu estou falando do fervor espiritual mesmo, que é o céu que toca na alma humana. É verdade. Esse negócio de mistério, revelação, profecia. Bom é que toda aquela pessoa que vem do mundo experimente o mover pentecostal, irmão.
Porque o cara tá no mundo acostumado a pular em carnaval, São João, rave, balada, luau. Jogo de futebol. Jogo do futebol. Essa patifaria toda. Irmão, quando ela experimentar pular no poder de Deus... É verdade. Ela vai dizer, isso aqui é melhor do que qualquer outra coisa no mundo. É por isso a música. Quem já pisou no Santo dos Santos em outro lugar não sabe viver. Aí fica essa cambada hoje criticando. É isso que eu fico indignado. Eu vejo uma galera criticando a manifestação espiritual, poder do Espírito Santo, línguas estranhas, pessoas que pulam, correm dentro da igreja. É claro que tem os extremos, tem os exageros. Só que, cara, é melhor essa galera nova convertida que tá vindo para Jesus ficar pulando dentro da igreja, sentindo o poder do que tá pulando no mundo, fora, sendo o cavalo do diabo. Mas Jesus falou, né? Jesus disse, quem muito foi perdoado, muito ama. Você não consegue conter alguém que saiu de uma vida como a sua, né? De uma adrenalina maluca no mundo, e ele vem para Cristo. Ele vai extravasar, irmão. Ele vai entregar tudo. E às vezes, quem não veio de uma vida assim, nunca vai entender a entrega de quem saiu de lá. Essa é a verdade. Mas vamos lá. 16 anos servindo a Cristo. Você aceitou Jesus, indo para um assalto, um amigo te chama, evangeliza, essa evangelização marca a sua vida e você entrega a sua vida a Jesus. Houve recaídas? Cara, houve sim. Não para ir para o mundo, né? Você não chegou a voltar para o mundo? Não. Na verdade, essa pergunta ela mexe comigo porque, realmente, quando eu me converti ali na esquina, eu fiquei um ano ali... 8 meses servindo a Jesus, firme. E aí teve um cara, rapaz, que fazia parte. Uma vez ele me chamou, falou, Fabinho, tem um cara que ganhou na telecena aqui em Porto Seguro. A gente já fez toda a fita e tal. Só a gente lá, tal. Eu falei, não, pô, tô na igreja agora. E aí ele falou bem assim, cara, fica na igreja pobre, vai lá, depois você volta pra igreja rico, entendeu? O diabo. Satanás. Olha o diabo falando. Satanás. E eu fui tentado e eu caí na tentação, pô. Eu fui. Foi nenhuma dessas que você teve... Você tomou o tiro? Como que não, foi? O tiro foi antes. Foi antes. Foi antes. Foi bem... Eu era, tinha 14 anos. Ah, tiro. Já foi bem cedinho. Foi bem, né, cedo. Mas isso aí foi uma queda de moto. Quando a gente tava voltando da fuga, a gente caiu. Ah, você de caiu moto, de moto. Mano. Caiu de moto, irmão. Aí, mas eu tenho uma marca no joelho, cicatriz no joelho. Mas não deu certo. Me esbagacei todo. No outro dia foi uma missionária que o Senhor, meu, já recolheu para si. É sempre aí assim. É o Senhor, né? Não, aí... O Senhor já recolheu para si. Missionária Lúcia. Lúcia. Ela foi lá em casa, irmão. Tomada por Deus mesmo. Sabe quem me trouxe aqui? Foi Deus. Eu vi você desse jeito aqui na cama. Esbagaçado. Uma queda de moto. E o Senhor permitiu isto porque ele viu a aliança que você fez lá na rua. Quando você se entregou de corpo... Você se... Ele já falou isso. Você se entregou de corpo e alma para ele e ele ouviu a sua entrega. Então, ele permitiu isso para não te perder. Quer reconciliar? Ah, irmão, quem não reconcilia? Quem não volta, amigo? Quem não volta agora? Na hora, meu. Na hora. Então, Deus sempre tratou muito, muito no íntimo com você, tratou. Aí, ali, irmão, voltei e fiquei. Nunca mais. Nunca mais, graças a Deus. Tive meus erros, né? Não, claro, a caminhada é feita disso aí. Eu tive uma queda na igreja, mano. Eu ganhei uma mulher para Jesus. Eu era líder de jovens. Isso é que eu nunca contei em público, não. Pera. Exclusivo. Aqui no podcast comemorativo, o Fábio vai contar algo que ele nunca contou em lugar nenhum. Hoje é sem filtro. Essa sem minha filtro. Reconciliação foi de 15 para 16 anos para Jesus. Com 17 anos de idade, eu não contei nem pregação nem nada. Com 17 anos de idade, eu estava liderando os jovens na Assembleia de Deus em Casas Novas. Porto Rapaz, Seguro, você Bahia. Foi muito longe. Né? Oh. Até aí tá bom. Foi. Ele deu o nome da igreja. Não, sabe. O pessoal lá em Porto Seguro sabe, graças a Deus. Eu já me ressignifiquei e voltei para pregar no congresso. Já passou, da Uma, né? Depes, claro, em Porto Seguro. O pessoal sabe. Mas aí o que aconteceu? Eu tava liderando jovens, irmão. E eu fazia uma campanha de oração das 10 às 11 com os jovens. Nesse período que eu liderava jovens, ganhamos uma vida para Jesus, cara. Essa mulher começou a me perturbar, cara. O que é perturbar, Fábio? Tentar mesmo. Foi, foi uma tentação. Dá em cima. Dá em cima, tá. Cantando. E ela era uma mulher... E era bonita. Uma mulher bonita, mais velha do que você? Mais velha. Eu estava indo pros 17, eu acho que na época ela tinha 24 anos.
Começou, rapaz. Falei, meu Deus do céu. Só que eu tava no óleo, na graça, né? No poder e tal. Mas assim, existe um versículo na Bíblia que eu acho ele muito interessante, dizendo que a pedra é dura, ela é forte, mas com o tanto do bater das águas, ela se desgasta. Por isso que a palavra de Deus diz fugir da aparência. E esse foi o meu erro. Mal. Esse foi o meu erro, achando que eu estava forte espiritualmente. Não, não existe porque forte. Eu era um cara de oração, jejum, consagração, monte. Irmão, eu ficava 48 horas de jejum, orando e tal. Eu falei, não, eu suporto e eu vou fortalecer ela na fé. E foi, irmão. Pá, pá. Só que aí eu fui me desanimando. Não consegui mais orar. E aí deu um vacilo. Comecei a dar uma... Tipo, testar o limite pra ver até onde vai. E foi aí onde eu caí. É, foi então, nessa época que eu tive uma queda. Eu tive uma queda mesmo. Pesada, pesada. E aí eu não conseguia mais me levantar. O pastor, na época, tentou muito... Rapaz, que pastor, irmão. Que pastor. Fábio, vou te ajudar, Fábio. Eu não vou expor sua situação, não. Mas, cara, vence isso aí. Rompe. Lute, rompe, cara. Porque se eu te expor, eu vou poder te matar. Mas eu tô te tratando aqui, no particular. Ó, isso não é pastor, ter, mano. Não vai, ó, isso é pastor, ele chegou pra né? mim assim, ó, ele falou bem assim, ó. Fique aí. Pastor não é aquele meses, que solta, é aquele que traz. Ele falou, fique aí 3 meses sem tomar ceia. Que eu vou estar te acompanhando. Eu vou estar orando por você. Não deixe de vir nos cultos. Venha nos cultos. Na ceia, se você ficar constrangido, com vergonha das pessoas não verem você tomando ceia, não venha na ceia, não. Mas nos outros cultos, você pode vir. Que pastor. Rapaz, me tratando. Só que eu não aguentei, mano. Ficou o fim, diabo, a situação. Não é o diabo, não. A carne me dominou mesmo. Me dominou. Você tá falando isso aí, e eu te fiz uma pergunta antes. Você teve uma... Você aceitou Jesus, teve a recaída do assalto lá, caiu de moto, e no outro dia a missionária foi na sua casa, você voltou. Sim. Foi mais fácil para você voltar com uma queda de ir fazer uma prática ilícita do que quando você se envolveu com essa mulher. Não, porque eu fiquei, eu continuei dentro da igreja, mas eu não conseguia me libertar do pecado. Pois é. É que aí faz uma parte também da natureza. Da natureza humana. É, da natureza humana. Dominou sua, você. Que é uma questão pesada que todos vivem, né? E eu não tinha amor, pô. Não tinha sentimento nenhum pela mulher. A questão mais foi questão sexual mesmo. E como foi que você conseguiu vencer isso aí? Rapaz... Eu vou falar isso aqui e vai gerar um escândalo terrível, mas foi verdade. Quando ela disse que estava grávida, aí me arrebentou, irmão. Aí te quebrou. Aí então ela engravidou nessa... Engravidou nesse período. Nesse aí período. Queria casar, eu falei, não vou casar porque... Pô, você caiu em si. Não, 17 anos, pô. É. 17 anos ela... Novo. Novo, se entendeu? Se eu fosse teu pai, eu te casava. É, não, não tinha como. Não tinha como. Aí, porque também não tinha. E ela era mais velha que você? Não, não tinha. A questão não é nem ser mais velha, isso não existe. A questão é que não tinha sentimento, pô, casar. Não, é uma questão que era. Eu acho que era algo. Um momento que vocês estavam vivendo. Não era nada formado para um casamento. Não, mas eu falo assim, ela era mais velha, já era uma menina com a cabeça mais formada. Porque você é contra o casamento de pessoas novas com pessoas mais velhas? Não, não é isso. Aí ele já virou. É. Ele se tornou... É que ela, por ela ter uma... Ele tá entrevistando a gente. Pois é, mas agora. Vamos lá. Por ela já ter essa cabeça mais formada, ele engravidar, na mente dela, ele iria assumir isso aí. Mas um rapaz, um menino com 17 anos, não vai assumir essa responsabilidade. Não, então, por ela ser mais velha... Não, assumir a responsabilidade da criança, eu assumi. Tô falando dela. Com certeza. Isso aí não... Jamais... Mas ela esperava, talvez, que você assumisse ela. Mas o fato de não ter casado... Porque na época... Época, irmão, eu acho que eu sempre tive uma visão empreendedora, pô. Nessa época aí, eu tinha uma locadora de videogame. Mão, há 17 anos atrás, praticamente. Época do Play 1, Play 2. É, pô, eu tinha uma locadora, eu tinha... Já era o Play 1, era, Play 2? Era Play 3, pô, era Play 3 já. Já tinha o 3? Era o 3, pô. Mano, te falar um negócio, Nintendo. Nessa época aí, eu tinha uma sala locadora que eu alugava, era 4 TV plasma, já era TV plasma. Rapaz. 29 polegadas. Com 4 PS3, pô. Então eu já... E trabalhava numa distribuidora de doces, né? Porque eu tava firme, as coisas estavam acontecendo. E aí, aí queria... Não, não vou casar, tal. E eu vou assumir. E você assumiu? Assumi, graças a Deus. É, de lá pra cá. Hoje o Eric, ele sabe, já falei isso. Não foi não foi um fruto de um amor, mas eu amo. Entende? Exatamente. Teve uma queda, consegui me erguer depois dessa queda, que foi uma luta terrível. Isso. Mas assim, me readaptei, vivi essa resiliência também. Entende? Foi... Então a sua vida sempre foi isso, superando esses obstáculos, as quedas, os desafios. Sim. Sempre foi rompendo com isso. Aí fica aquela pergunta
do início que nós entramos nesse assunto aqui. Por que você não nunca desistiu? Exatamente. Por que você nunca desistiu? Não é de agora isso. Não é porque eu não tenho vontade, não é porque eu não desejo, não é porque eu sou forte, não é porque não vem na minha mente, desista, pare, vem todo dia. Eu não desisti porque eu não consegui. Eu não desisto hoje porque eu não consigo, irmão. Seja talvez por um orgulho de ter a vergonha, pô, o cara chegou ali, chegou lá. Eu sabia que era fogo de palha, eu sabia que não ia aguentar, eu sabia que não ia suportar, mas eu acho que é além disso. Eu acho que foi depositado algo forte mesmo, porque eu me sinto na condição de Jeremias. Jeremias, ele chega um momento da sua vida que ele se sente iludido pelo próprio Deus e ele diz: o Senhor me iludiu, iludido eu fiquei. O Senhor me disse, aonde quer que me enviasse, era para eu ir, e eu estou indo. O que me mandasse falar era para eu falar, e eu estou falando. O problema não está em mim, deixar de ir aonde o Senhor quer e de falar o que o Senhor me manda. O problema está no povo, que não se converte, não se arrepende. Eu estou iludido. Maldito seja o dia que uma mulher deu à luz. Maldito também seja aquele homem que saiu pelas ruas da cidade anunciando que uma criança tinha nascido. Eu não quero mais profetizar. Eu não quero mais a palavra do Senhor na minha boca. Eu não quero mais ir aonde o Senhor quer me levar. Eu não quero mais falar. Quando eu dizia isto, a palavra do Senhor, o chamado, a promessa do Senhor veio como fogo que penetrou a minha carne e queimou todos os meus ossos, e eu não consigo me conter. Então essa é a verdade. Tem horas, irmão, que a gente só não desiste porque a gente não consegue desistir. Porque se você conseguisse desistir, você já teria desistido a tempo, você já tinha parado a tempo, você já tinha entregado a tempo, você já tinha surtado, porque o cara surta a tempo. Ó, tem um babaca me chamando aqui de hipócrita. Eu acho que é porque o Zayo veio aqui aí trouxe um monte de adepto aqui de... Hoje eu posso falar, hoje eu estou aqui, eu posso falar, estou entrevistado aqui. Esse cara, ele comenta em todos os vídeos aqui do podcast, sempre contra, babaca, hipócrita, não sei o quê. Irmão, vai construir alguma coisa na sua vida. Você está aí, ó, não constrói nada, só fica comentando nas redes sociais, não conhece a história de ninguém, fica rotulando as pessoas. Irmão, vai fazer alguma coisa. Eu acho que você é um desigrejado, né, cara? Um destemplado, é muito ferido. Quem te feriu? Alguém deve ter ferido você, machucado você, né? Foi o que que aconteceu? Foi Deus que te machucou? Foi Deus que te feriu? Não foi, irmão. Você está ferido com pessoas, com lideranças, com igreja, com sistema. Mas o pior de tudo, irmão, você está ferido consigo mesmo, cara. A sua fé está ferida. A sua alma está ferida. Está machucada. Você precisa viver uma resiliência, irmão. Você precisa viver uma resiliência. Você precisa se achar, se encontrar. Entendeu? A ferida que você tem a respeito dos outros, machucou você. Encontre-se, irmão, encontre-se e busque em Deus a cura que você precisa. É, Carlos Eduardo, Eduardo Silva. Isso aí, agora pode bloquear ele aí, Léo, por favor. Como esses, tem muitos que aparecem bastante, por aí. Mas, Fábio, você passou esse processo todo aí, isso te ensinou muito, com toda certeza, mas como foi que você conseguiu se levantar? Teve... pessoas, você falou do pastor, que foi muito importante nesse seu processo, mas como foi que você conseguiu se levantar, se tornar um grande servo do Senhor, um grande pregador? Porque você começa a sua caminhada com Deus ali como pregador, ainda na Bahia, né? Sim, sim, é na Bahia, mesmo que eu comece a pregar e tudo. Irmão, foi uma questão, eu fui para Belmonte, tinha uns primos meus, aí eu comecei a orar de novo, sabe? Aquela busca pelo primeiro amor, aquela busca pela presença de Deus, aquela busca pelo Espírito Santo, pelos dons de Deus. Aquela busca incessante mesmo. Aí eu tenho um primo, né, o Paulinho, a gente chama ele de Pu, que eu comecei, cara, chamar ele pro monte, e lá a gente orava, buscava a Deus. E aí ele foi me apresentando outras pessoas. Ah, para você ter ideia, eu consegui me levantar, na verdade, eu digo que foi o Senhor que me levantou, influenciando pessoas, pô. Porque eu comecei pro monte, chamei o Paulinho foi me apresentando pessoas. De repente, tinha um grupo de 15 jovens me tendo como referência de oração, de monte, de pregação. Porque para um monte, pregava para eles, falei, vocês vão ser usados. Ganhei vidas para na cidade de Belmonte, isso durante 3 meses, só em Belmonte, buscando a Deus, buscando a presença de Deus. E lá eu me levantei novamente. Foi aí que... Você se levantou já influenciando pessoas. Já influenciando pessoas, pô. Aí eu fui curado, livre do pecado, do sentimento de culpa, fui liberto e consegui me erguer, pô. Me erguer, isso é assim, muito importante. Influenciando pessoas. Hoje, por exemplo, meu primo Paulinho, eu volto lá na Bahia, cara, ele conta, fala, Fábio, você não sabe o quanto foi importante aquilo pra mim, o quanto eu
o quanto aquilo me abençoou. Hoje eu vivo o reflexo daquilo que um dia você semeou na minha vida. Ah. E os meninos hoje, fulano de tal é pastor, fulano de tal é pregador, fulano de tal tá fazendo isso. Então foi... Aquilo ali me levantou. Aí o Henrique, lembra que ganhou para Jesus? Sim. Tinha vindo para São Paulo. O Henrique entra em contato comigo e fala, Fabinho, tô morando sozinho, vem para cá e tal. Aí foi onde vim para São Paulo e comecei a trabalhar e servir a Jesus. Tive muitas propostas para cair em São Paulo, morando São sozinho, Paulo. Longe de mãe, longe de família, morando lá em Santos, na Baixada Santista. Irmão, muita proposta para cair e tal, congregando ali na Assembleia de Deus, Ministério de Santos, no Morro do José Menino. E graças a Deus, o Senhor, de fato, me deu assim um alicerce, uma estrutura que até o meu casamento, já aqui em Curitiba, depois de muitos anos, eu consegui viver essa puberdade, eu consegui viver essa castidade, essa santidade de não me entregar a ninguém, de não fazer do outro como refeição canibal, entendeu? Viver uma santidade e não ter mais nenhuma queda. Deus me sustentou. Essa ideia aí, essa se guardar, se preservar, se deu também pelo desvio, né? Pela queda ali. Sim. Porque isso, querendo ou não, marca a pessoa, né? Marca a pessoa que vive uma experiência assim, Jonas, que começa na fé. Ele era novo, estava começando a caminhada. Tem uma queda dessa aí, duas coisas. Primeiro, ele teve um baita de um pastor. Se ele tivesse o pastor errado, talvez você não estivesse aqui. Sim, se tivesse sim. saído se ferido. Se tivesse o apoio. Você estivesse irmão, igual detalhe, o Eduardo. Né? E detalhe, comentando né? por aí nos posts dos outros, ferido. Talvez você fosse o Eduardo. Entendeu? Verdade. Se você não tivesse tido um pastor. Mas como você teve um baita de um pastor, você teve essa estrutura para se levantar, pô. Sim, e aí detalhe, né? Quando eu me levantei, que eu voltei para Porto Seguro e eu fiquei lá mais uns 5 meses, esse pastor, ele falou bem assim, Fábio, agora que você se levantou e você está indo embora, vou te dar uma carta de diácono. Eu vim para cá como diácono, lá de Porto Seguro. Entendeu? O cara te honrou. Reconheceu, né? Reconheceu. Pô. Você chegou em São Paulo. Sim. Você foi para São Paulo para trabalhar. Foi em São Paulo que o seu ministério se inicia como um pregador do evangelho? Como que se dá isso? Essa transição, saída do interior da Bahia, vai para São Paulo. Como que é essa tua chegada em São Paulo? Como que se deu todo esse... Em São Paulo, assim, eu tenho poucas experiências em questão de pregação. Preguei em algumas igrejas, tanto na capital quanto também na Baixada Santista. Mas a minha maior experiência dentro de São Paulo foi na liderança de jovens, né? Eu liderei jovens no Morro do Zé Menino, no Ministério de Santos. Eu liderei jovens no Marapé, congregação do Marapé. E liderei os jovens na Praça dos Andradas. O Senhor me encaminhou para essa questão mesmo de pastoreio de jovens, onde eu tive grandes experiências. Até lembro agora o dia quando eu me despedi ali da Praça dos Andradas. Deixamos um legado extraordinário. Os jovens Opa, fizeram... praça é comigo, hein? Praça é. Os jovens fizeram uma festa muito linda. Então, assim, apesar de eu ter pregado ali em Santos, São Paulo, na época, mas não foi tanto quanto... Eu me desenvolvi mais no Ministério de Liderança de Jovens, né? Pastor de então, Juventude. Então, desde sempre, Deus trabalha com você nessa área de influenciar, de liderar. Você sente essa pressão, esse peso? Querendo ou não, muita gente olha para o Fábio hoje, como tem gente nos comentários, gente nas publicações. Tem você essa referência, pô, de um cara que rompeu, de um cara que venceu, de um cara que chegou, de um cara que influencia, talvez até pessoas que você nem saiba. Como é que você lida com isso? Por exemplo, você cai, 3 meses depois você está indo para o monte levando 15, 20 jovens e os caras têm em você até hoje referência. Para o cara ter em você até hoje essa referência, você conseguiu marcar esse irmão, cara. Para você ter ideia, o que acontece? Nessa época que eu caí mesmo, Porto Seguro todo conheceu a história, pô. Porque eu já tinha começado a pregar em Porto Seguro. Então todo mundo ficou sabendo. Ficou, irmão. Ficou. Aí o que aconteceu? Foi o ano passado eu voltei para pregar... Rapaz, no Congresso Geral. No Congresso Geral do Campo da UMADEPS, porque os caras viram essa resiliência em mim, pô. Viram a resiliência, viram Deus agora na minha vida. Viu entende? A restauração. Viu a restauração. Eles sabem da história até hoje, pô. Eles sabem. Pessoa que me levou foi o meu líder de jovens em Porto Seguro, pô. Que era o teu líder na época. Foi o meu líder de jovens, o Amós. Te levou lá. Foi, ele me levou pra pregar no Congresso Geral do Campo. Então, assim, eu atribuo o quê, irmão? Graça. Graça. Não é sobre mim aqui, o Danilo. Exatamente. Jonas, não é sobre mim, é sobre o favor de Deus, cara. Favor de Deus. E isso é um exemplo para os jovens que te acompanham. É. Porque há uma mentira de Satanás
que você erra, você não vale mais nada, que você pode parar, que você não deve insistir e continuar. Só que com essa lição que você está nos dando aqui, prova que o erro, ele não parou você. O erro, não. Ele não limitou você, e as pessoas estão te assistindo e estão vendo que essas dificuldades não têm o poder de parar, de paralisar, de inutilizar. Não. No erro que aconteceu, houve um nascimento de uma transformação, uma resiliência para você chegar onde Deus te colocou hoje. E o que eu entendo? A graça de Deus é maior do que o pecado do homem. Uau. O homem que está disposto a ser alcançado... Mano, tem gente que critica esse uau, viu? Tem muita tem muita gente que odeia o uau, velho. Fábio. Mano, as pessoas vão nos criticar, uau. Entendeu? Não adianta. Tem alguém aí ao vivo agora assistindo que odeia o uau? Uau, odeia, irmão. Tem gente que odeia o uau. Eu quero que você... Coloque aí. Deixa só continuar aqui. Tem gente que odeia a si próprio. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Eu acho que a gente vai falar. Uau. Mas deixa eu falar aqui. A graça de Deus é maior do que o pecado do homem. E eu penso que o pecado... não define ninguém, porque aonde abundou o pecado, superabundou a graça. A graça. Então, eu tenho muito medo quando alguém fica definindo o outro pelo pecado que ela cometeu. Exatamente. Ou pelo pecado que ela comete. Às vezes o camarada está vivendo uma fase ruim. É uma fase. De fragilidade, de fraqueza, e está sendo dominado por um ciclo vicioso, por um pecadinho de estimação. Mas aquele pecado não define a pessoa. O que define a pessoa é a graça de Deus. E aonde abunda o pecado, a graça superabunda. Então, assim, eu acredito muito nisso. Então, não é sobre mim. Não é sobre você. É sobre essa graça. A tua história é Deus mostrando que ele é um Deus que restaura qualquer vida, qualquer pessoa, e que a graça dele é manifesta no coração daqueles que se entregam de verdade, que é o teu caso. É um ponto muito interessante, que com tudo que o Fábio não ter um pai presente... não ter ali uma estrutura no meio da família para o conduzir. Ele foi criado só pela mãe, que ele colocou aqui, que foi muito bem criado, muito bem ensinado pela avó. Só que isso tudo fica como lição. Deus, ele não trabalha em vão. É. Que hoje os jovens aí que estão na comunidade, que estão em uma favela, vamos assim dizer, que não tem alguém para se espelhar, alguém para se colocar, ele se limita. Ele falou, eu não tenho pai. Eu estou em um meio de um convívio que me leva para a criminalidade. Isso não é verdade. O Fábio está aqui, ó. Ele venceu, ele saiu, ele rompeu. Ele pode até ter passado por dentro da criminalidade, mas a criminalidade não ficou nele. Deus o libertou, Deus o purificou. Então, há esperança. Com a sua lição, Fábio, para milhares de jovens, sim, adolescentes, que não é o ambiente que te faz... é o Deus que transforma o seu coração, que vai fazer você chegar em lugares que você, no momento que você está vivendo agora, pode olhar e conseguir entender que para você não tem jeito, não tem saída, não tem solução, não tem crescimento. Mas com essa lição que está aqui, ó, da vida do pastor Fábio Santos, por essa construção, esse romper, essa graça, esse desenvolver, essa não desistência, fez ele chegar até aqui. Então, para você, tem jeito. Guarda essa palavra. Forte. Tem jeito para você, tem solução para você. E Deus tem muito mais para fazer. Não é o lugar que te faz, é Deus que te faz. Show. Se nós parássemos aqui agora, só o que você contou da sua infância, da forma como Deus trabalhou na sua vida, já seria o suficiente para impactar muitas vidas. Mas a sua história não para aí. Sua história não termina em São Paulo. De São Paulo, você vem a Curitiba. O que te traz a Curitiba? Como é que se inicia? Você é líder de jovem em São Paulo, mas como é que inicia esse ministério de Fábio Pregador, que rodou o Brasil todo, os maiores congressos do mundo, rodou o mundo, né? Viajou alguns países, mas como é que se dá isso? Porque para a gente chegar aqui e entender o Eu Acredito Podcast, a gente precisa também entender essa etapa da sua vida, o Fábio Pregador, que sim, todos conheceram. Então, assim, ó, o Fábio Pregador iniciou ainda em Porto Seguro, pô. Nesses períodos de transição, eu já pregava. É por isso que eu digo que todo mundo na cidade ficou sabendo quando eu caí. Porque já era um pregador da cidade. Porque já era um pregador da cidade. Então, causou uma comoção, enfim. Então, eu já pregava. Quando eu fui para Santos, como eu não conhecia ninguém, então desenvolver um ministério lá
foi difícil. Então, eu fiquei servindo mais na igreja local e foi muito bom. Foi uma experiência muito, muito grande. Aí, eu atendia agendas pontuais, tanto na capital quanto em Santos. Mas aí, eu estava sendo tentado em Santos, mas muito tentado mesmo. Foi uma guerra. Aí, eu falei, cara, não posso ficar aqui mais, não. Aí, eu fui para o Rio para servir, fugindo de uma tentação. Eu fugi, literalmente, fugi. E foi para o Rio de Janeiro. Da aparência fugi, do mal. Fui para o Rio, fiquei em Macaé. Macaé, eu fiquei 8 meses em Macaé. Irmão, era tiroteio todo dia. Lá é. Entre os bairros... Tem um bairro chamado Vila Aliança lá, que é fuzil. Entre os bairros das... Entre o bairro Malvinas e Botafogo. Era tiroteio todos... E as músicas, tudo vulgar, irmão. Era tudo sacanagem as músicas. Assim, irmão, não é um ambiente... Pra quem não é de lá, não é um ambiente sadio, espiritual, pro cara ficar lá, não. E você tava fugindo já. E eu tava fugindo já, irmão. Vai parar no meio do... Então, e eu sempre o que me alimentou mais foi o ministério, essas coisas de estar envolvido com a igreja. Aí eu comecei a congregar em uma igreja lá que eu não consegui me envolver. Eu falei, cara, tá me abalando espiritualmente. Aí o camarada que me recebeu lá, que conheci no crime também, que tava lá em Macaé, ele tava me recebendo e ele falou bem assim, Fabinho, você que tá na lei de crente, cara, te falar um negócio aí, viu? Aqui não é pra você não, velho. Ó, eu morei em Curitiba, o problema lá é que lá é muito frio. Mas pra você, rapaz, você vai se dar... Deus usou, cara. Deus usou o Nilson aquele dia. É Nilson o nome dele? Nilson. Nilson. Deus usou o Nilson aquele dia. Vai pra lá que você vai se dar bem, cara. Tenho certeza que você vai se dar bem. Aí ele falou, ó, eu trabalhei lá no... eu trabalhei lá com um Paraíba, que ele trabalha... Ele tem uma empresa de guardinha noturno, que são os guardas que saem na rua aqui. Assobiando. Assobiando. Antigamente era só com apito. É. Hoje tem a buzina, minha cidade, né? É. Exatamente. Hoje tem a buzina. Tinha um esquilo de bicicleta. Apitando. Motinha. Aí ele falou, agora é moto, né? A moto. Ele falou bem assim, ó, o cara vai pagar a sua passagem, vou conversar com ele. Ele paga a sua passagem, você vai. Você trabalha o primeiro mês. Se você conseguir uma coisa melhor, você vaza. Porque lá você vai ter que ficar no alojamento, junto com os Paraíba lá, tudo certinho. E, cara, você... Tá vivendo uma outra vida agora, olha como você tá diferente e tal. Vai pra lá. Eu falei, beleza. Aí ele entrou em contato com o cara mandou a passagem de ônibus, eu vim pra cá, 12 horas de ônibus, irmão. Cheguei lá, tal. Comecei, irmão, um mês, apitando, irmão, frio da desgrama. Parava na frente das casas e com apito. Irmão, tinha dia que eu ficava tremendo assim, irmão, aqui em Curitiba, terrível. Um abraço pra todos os vigilantes aí, que vigiaram as casas. Aí eu comecei a congregar numa igreja próximo ao alojamento que eu ficava, Jardim Maringá. E por incrível que pareça, a Jeane, minha esposa, morava do lado do alojamento. Então foi provisão do céu. Provisão pra sua vida, cara. Foi uma maravilha, cara, entendeu? Aí a gente se conheceu também na igreja. Ama, o Senhor preparou tudo. Eu fui pra um lugar que eu trabalhei um mês. Aí, na igreja, eu fiz amizade com o irmão da Jeane, o Jean, que falou, ó, vou te apresentar na empresa. Aí a empresa me contratou como auxiliar de eletricista. Eu paguei a passagem do cara, saí fora. Falei, isso não é pra mim não, pô, trabalhar de guarda. Aí eu comecei a trabalhar de auxiliar de eletricista, entendeu? Com o irmão da Jeane. Que eu ainda não conhecia. Você não conhecia ela. Até eu começar a pregar na igreja de Jardim Maringá. Você conheceu o primeiro irmão dela. Isso. Fez amizade com ele. Aham, fiz amizade. Estratégia que Deus dá, né? Aí até eu começar a pregar na igreja, rapaz. Pregar, tal, tal. Aí um dia, tô pregando, a gente não tá lá. Aí Deus me dá um mistério. Pra ela. Pra ela. Aí eu peguei. Tu irás casar comigo. Eu falei bem assim, ó. Deus tem algo melhor para a sua vida. E eu não sabia que anos depois o algo melhor para a vida dela seria meu eu. Meu Deus, é muito forte, hein, cara? Foi, mano. Se cumpriu a tua profecia. E aí eu comecei a trabalhar nessa igreja local lá no Jardim Maringá. A gente fez Manhãs com Deus. A gente fazia um congresso de avivamento chamado Congresso de Avivamento Pentecostes para Todos. Esses eventos que a gente foi fazendo no Jardim Maringá foi tendo conhecimento em toda Curitiba. Aí começou a vir uns convites. Eu pregava no Jardim Maringá. Pastor Evaldo me levou na sede, me apresentou para um monte de pastor. Chegou o pastor Arlindo Santana, que era o pastor do culto Almoço com Deus na sede na época, que bombava. Pregar no culto Almoço com Deus era meio que uma abertura para pregar nos cultos de encontro com Deus às quintas-feiras na sede. Preguei no Almoço com Deus e aí porta foi se abrindo. Comecei a cooperar já na época do pastor Pedro Marques no culto Almoço com Deus. Ficava ali todo meio-dia e aí os pastores sempre vendo e aí eu pregava direto. Aí comecei a pregar em todas as congregações. No ano de 2016, eu comecei a escrever um livro com o título Eu Acredito na Minha Geração. E aí as coisas foram fluindo. Hoje, resumindo, fui pregando aqui, vindo os convites de fora e tal. Aí eu comecei a viajar, irmão. As coisas foram acontecendo. Assim, você não percebe, mas de repente você vai sendo levado.
você vai sendo levado, cidade e tal. Conheci pessoas em São Paulo, o João, comecei a ter agenda. Foi nessa época que você me conheceu? É, foi nessa época que eu te conheci. Então, assim, as coisas... Aconteceram. Foram acontecendo. Deus foi caminhando. Uau. A sua foi caminhando. Vida. Entendeu? Aí, ó, tipo, Gideões, Bom Samaritano. É que se Madego. Eu contar com detalhe, o Madego, detalhe, como é que eu fui, eu vou levar o tempo todo. Mas aí foi acontecendo tudo aconteceu. Isso, entendeu? Aconteceu. Mas não era... Você sai de Porto Seguro, vai para São Paulo trabalhar, fora, vem... Para em Curitiba. Deus te traz até Curitiba. Você servia a igreja local, estava trabalhando e tal. Mas você tinha noção ou tinha um sonho de ser esse pregador que iria viajar o Brasil e o mundo? Você era esse menino sonhador com isso ou era ser mais local e as coisas só foram acontecendo naturalmente? Mano, eu vou falar a verdade para você. Eu, quando era criança, eu não sonhava com nada. A adolescência no mundo, eu não tinha sonho nenhum, pô. A pergunta que mais me confrontava era o que é que você quer ser quando crescer? Crescer, ser, eu não tinha perspectiva, porque, querendo ou não, eu tinha essa percepção que, na vida que eu estava levando, era morte ou cadeia, então não tinha nada para mim. A vida em si me tirou toda a perspectiva de ser ou querer ser alguma coisa. Sonhar, o que é isso? Eu fui saber o que era sonho em desejar ser alguma coisa quando eu me converti. Que eu ganhei um monte de DVD do Marco Feliciano. Pastor Marco Feliciano. Viu? Aí tinha um DVD, o dia da aprovação do Pastor Marco. Que essa eu vi. Esse foi o primeiro DVD que eu ganhei dele, pô. Que eu assisti dele. Pô, chorei igual uma criança. E aí eu comecei a ver outros DVDs. E ele pregava muito naquela época, Deus vai usar, Deus vai te levantar. Tipo, rapaz, era aquelas mensagens assim que mexia muito com a minha alma. E aí, vendo o Pastor Marco Feliciano, assistindo seus DVDs, eu comecei a sonhar. Pô, um cara que não tinha perspectiva nenhuma, eu olhava para aquele, eu quero ser um pregador. Meu Deus, um que dia forte. Eu vou pregar igual esse cara. Eu vou ser um pregador. Então, assim, o Pastor Marco Feliciano foi usado pelo próprio Deus para me inspirar a sonhar através dos DVDs de pregação. Você pegou essa época dos DVDs Sim, que chegavam, os né, DVDs de pregação. E, irmão, era tudo pirata, mas eu tinha quase 300 DVD do Pastor Marco Feliciano. Não tinha dinheiro, não poxa, tem, pra... Pô, era tudo pirata, que... era mais fácil, chegava mais DVD pirata do que original, pô. Exatamente. Eu ia nas livrarias em busca do original, por causa do sentimento de culpa de estar comprando algo pirata, eu ia, tinha só DVD que eu já tinha assistido, pô. Aí eu falei, não, aí quando eu ia lá nos piratas, tinha um monte de DVD novo. Aí eu comprava. Tinha uns 300 DVD do Pastor Marco Feliciano. Então a sua maior referência Sim, na questão... Sim, irmão, é eu ouvi o Pastor Marco Feliciano no DVD, eu chorava. Eu me ajoelhava e na televisão. Olha que pro Fábio chorar tem que ser um negócio forte. Eu me ajoelhava na televisão, não idolatrando, mas eu dizia assim, eu quero um som que você deu pra se esse espelhando, homem. Né? Se espelhando, né? Que ele marcou uma geração, não marcou, tem como Então dizer você não. Aconteceu... Por causa do que aconteceu e por causa do que ia acontecer. O Lucas Agostinho, né? Mas aí, Fábio, você chega em Curitiba, as coisas começam a acontecer, almoço com Deus, convites, congressos, Gideões, você se torna um cara consolidado, questão ministerialmente falando, um cara respeitado. Eu te conheci em 2019, já era o Fábio Santos, todo mundo conhece, um cara com nome, grandes eventos, conhecido grandes no congressos, mundo, né? No mundo, né? No mundo. Mensagens poderosas, eu sempre te falei isso, eu admiro o seu estilo de mensagem, porque é diferente, né? Muito diferente do que a gente está acostumado a ouvir aí. Mas tá, o cara já tem esse nome e é pregador do evangelho. O que leva um pregador do evangelho, pastor, um obreiro já consolidado no Brasil, a iniciar um projeto que foge totalmente disso aí? Um podcast, para entrevistar pessoas diversas. O que faz? O que te leva para esse caminho? Então, na verdade, assim... Eu iniciei o Eu Acredito na Minha Geração como uma página no Facebook em 2016, quando eu escrevi um livro com o título Eu Acredito na Minha Geração. Por que veio a ideia desse livro? Porque na época tinha uma pregação do pastor Paulo Júnior que dizia assim, essa geração de cristãos é a mais fracassada de todos os tempos. Se depender dessa geração, nós seremos os primeiros... a encher o inferno mais rápida do que todas. Essa geração é uma geração carnal. E muita gente replicou essa mensagem do Paulo Júnior.
E todas as vezes que eu ouvia tanto Paulo Júnior e alguém falando sobre isso, isso me confrontava muito, porque eu pensava, poxa, se essa geração de cristãos é tão fracassada assim, eu sou um dos responsáveis, porque eu faço parte dela. Então, eu tenho que fazer alguma coisa para mudar este rótulo e essa fama tão constrangedora. Foi aí que eu comecei a escrever o livro e criei a página no Facebook para colocar os trechos do livro. Que eu dizia, a minha geração não está aqui por um acaso. Nós fazemos parte. Deus tem um propósito e nós fazemos parte dos propósitos de Deus. Pode ser que nós estamos vivendo em um tempo de adormecimento espiritual, mas nós não estamos mortos. Deus tem um propósito e, de alguma forma, vai nos despertar e vai nos levantar. Eu fui escrevendo e postando. Aí eu tinha ido pregar no Umbará, na época, no Papo Reto. Os jovens faziam, às segunda-feira, um trabalho lá chamado Papo Reto. E eles me convidaram para eu pregar, onde eu preguei uma mensagem chamada Natureza Pecaminosa, a guerra entre a carne e o espírito. E aí eu peguei um trecho dessa mensagem que eu dizia, todos nós temos vontade de pecar. Postei na página, viralizou, 500 mil visualizações, a página saiu ali de 100 curtidas para 10 mil curtidas. Aí eu gostei. Aí eu fui postando trechos de mensagem que eu me simpatizava e a página foi crescendo, 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões. Hoje tem 4... quase 5 milhões de seguidores lá na página no Facebook, eu acredito na minha geração. Aí depois veio o Instagram, hoje a gente está com 1 milhão ontem nós seguidores. Comemoramos a marca. Porque é um portal, hoje a gente fez um portal através da página, tem até o pastor William Canuto, que me ajuda a conduzir a página lá no Facebook, no Instagram, do Eu Acredito na Minha Geração. Só que 2019 veio a monetização do Facebook. Eu sempre fiz, não foi por dinheiro, né? Sempre fiz mesmo por prazer, alcançar vidas, trechos de mensagem e tal. Só que quando veio a monetização, primeiro mês, segundo mês, terceiro mês, eu falei, poxa, além de estar propagando o evangelho, ganhando vida, pode ser monetizado. Só que aí eu perdi a monetização por um conteúdo de originalidade limitada, por ser conteúdo de terceiro, né? Aí eu falei, caramba, não tenho o meu próprio conteúdo, cara, para eu conseguir. Eu falei, o que fazer? Aí 2019, veio 2020... entrou a pandemia, os podcasts, bluf, o Flow Podcast subiu e subiu com o primeiro a dar mais audiência para o Flow Podcast, foi o Daciolo, falando daquela teoria de conspiração que é dizimar 50 milhões de pessoas ao redor do mundo. Aquele vídeo viralizou no Flow e aí o Flow se tornou essa referência de podcast. Aí todo mundo começou a criar podcast. Passou 2020, 2021, 2022. Eu falei, sabe, Dilma, eu vou iniciar um podcast. Aí eu estava trabalhando para um candidato a vereador aqui, que a esposa dele tinha vindo aqui nesse estúdio. E aí começou a falar, cara, tem um estúdio, tal, tal, tal. Eu falei, onde é? Aí, São José dos Pinhais, me passa o contato. Entrei em contato com o Léo. Falei, vou aí. Vim aqui e eu falei, já vou te pagar para eu não desistir. Paguei e iniciei o Eu Acredito Podcast. O Léo tá até mais bonito hoje. Ele queria meia hora. Meia hora. Eu queria só uma hora de podcast, mas hoje a gente faz aqui uma hora e meia, duas horas. E não dá para parar. Aí a gente iniciou o Eu Acredito Podcast. No YouTube. Do zero. Irmão, zero, eu acompanhei. Zero, nada, irmão. O canal foi criado do zero. Entendeu? Foi tudo criado do zero. Tá, a ideia... Então, a ideia do Eu Acredito, que é uma marca, né? Tem um livro, tem a página, Sim. Tem um podcast hoje, tem tudo. O ministério, a conferência, né? Então, a ideia era mostrar que essa geração não está perdida. Sim. Ainda tem um jeito para essa geração. A ideia do podcast parte também desse princípio de trazer pessoas, entrevistar pessoas, mostrar histórias, o que Deus fez, o que Deus faz, Deus realiza. É mais ou menos assim. A ideia do podcast tem essa proposta de fazer com que os convidados compartilhem suas experiências. Mas nós temos aqui como proposta primordial uma troca de ideia, uma conversa. Uma conversa. Aqui não é uma entrevista. Não, não é uma entrevista. Papo legal. Não é de perguntas e respostas. É. Tipo assim, você já viu, os caras vêm aqui, eu apresento o contraditório... E assim, vai uma conversa. O cara que tem os argumentos dele para defender, vai defender. Se eu concordo com a ideia do cara, eu vou corroborar com o que ele fala, entendeu? Nem sempre eu vou concordar com o que o cara fala. Claro. Aí o que é que eu faço? Hoje, o que é que eu faço? Eu me coloco na condição de um entrevistador fazendo uma pergunta que confronta a ideia do cara. É isso, pô. Só isso. É isso aí. Confronta a ideia do cara. E se ele tiver argumento para se defender, ele vai se defender. Se não tiver argumento para se defender, vai ficar brabo. Vai. Eu já tive os casos. Quem não tem argumento fica brabo. Fica brabo. Pronto. Mas aí você começa o projeto totalmente do zero. Canal do zero, tudo do zero. Começa o Eu Acredito Podcast.
qual foi o momento mais desafiador nesses 2 anos e pouco aí que você está com esse projeto? Qual foi o momento assim que você falou, nossa, que desafiador produzir conteúdo para o YouTube? Porque você tinha experiência no Instagram e no Facebook. Sim. Você vem para o YouTube, você percebe que aqui as coisas são um pouco diferentes. Qual foi aquele momento assim que você falou, cara, talvez não seja isso? Eu acho que os primeiros 5 meses, quando você coloca um ideal a médio prazo ou a curto prazo, e esse ideal não acontece, as coisas não realizam, você não vê os resultados, aí você fala, poxa, será que eu tomei a iniciativa certa? Aí dá aquele desânimo, entendeu? Porque não, as coisas não estão acontecendo. Na verdade, assim, os primeiros meses, cara, quando você vai trabalhando, trazendo os convidados, fazendo os cortes, e as coisas não acontecem, o desânimo já bate, entendeu? Já chega, já não chega, tem resultado, já chega. Nada. Porque, assim, todas as pessoas trabalham por uma recompensa. O trabalhador, ele vai trabalhar por quê? Porque ele quer um salário. Você inicia uma empresa por quê? Porque você quer o resultado dessa empresa. Você inicia um projeto por quê? Porque você quer alguma coisa, seja de uma satisfação pessoal ou alguma coisa, você quer resultado. Então, quando você está trabalhando e o resultado não vem, é desanimador. Então, assim... Quando não chega esse resultado esperado, não chega, desanima. Não chega. Até hoje, se eu trabalhar um mês aqui e eu ver que não está... Eu dá um desânimo da desgrama? Tá, filho, eu sei. Dá, você está comigo, você sabe disso. Eu sei como é que funciona. Um corte que você faz, um vídeo que você posta lá e não vai bem... Você fica... Fica. Bate um... Você faz de tudo pra fazer aquele vídeo. Mano. Então, os primeiros 5 meses foi desafiador. Foi. Nesse processo de construção até chegar no podcast consolidado, teve pessoas que tentaram desmotivar. Fábio, não é isso. Fábio, para com isso. Fábio, chega. Teve isso? Ou você recebeu muito apoio das pessoas que estavam à sua volta? Se eu falar que eu não recebi apoio, eu vou estar mentindo e vou estar sendo desonesto com algumas pessoas. Eu recebi apoio. Só que as críticas, elas fazem mais barulho do que os elogios. As contrariedades e as palavras desanimadoras faz mais barulho em nossa alma do que as palavras de incentivo. 10 pode estar dizendo, continua, avança. 10 pode estar... Porque, vê uma coisa, ó. Tem aqui uma galera comentando, dando parabéns, gosto do podcast e tal, tal. É isso mesmo. O que me deixou irritado foi o Eduardo. O único. É. Aqui. Entendeu? A Márcia agora também, ó. O Zayo manda um abraço, entendeu? Ou seja, faz mais barulho uma crítica, te desconcerta mais do que alguém que te incentiva, alguém que te motiva. Infelizmente, isso é pra vida, pô. Isso é pra vida. Então, assim, eu tive apoio, eu tive pessoas que incentivam. Mas, por exemplo, quando eu comecei, eu criei um grupo de transmissão no WhatsApp, que meio que eu enviava pra todos os contatos. Gente, tô começando um podcast agora. Poxa, rapaz, tinha hora que vinha uns caras e falavam bem assim, me remova dessa transmissão. Teve um cara uma vez que falou bem assim, mano, não adianta você mandar pra mim essa transmissão, não, porque eu não vou ver. Se eu quiser ver, eu vou direto lá no seu canal. Rapaz, isso mexeu comigo assim. Isso eu falei, caramba. Mata, véio. Entendeu? Enquanto mais de 200 pessoas nunca tinham falado isso comigo. Aí Um cara mexeu, entendeu? Me remove dessa lista de transmissão, porque eu não assisto. Se eu quiser assistir, eu vou direto procurar lá no seu canal. Entende? Então você sofreu isso de forma direta, né? De forma direta. Uma vez eu fiz um convidado, eu tinha convidado o cara aqui, viu? Que eu considero muito, eu vou até falar o nome dele, Dr. Alderi Nelson Rocha, considero um mestre, um professor, um homem de Deus, o cara que tem muita coisa para compartilhar. Só que a gente era muito pequeno, nós somos pequenos ainda, mas antes nós éramos muito pequenos ainda, pô. Muito pequeno. Não tínhamos força nenhuma, entendeu? Em nenhuma rede social, vídeo nenhum tinha viralizado. Aí eu tinha entrado em contato com ele, ele falou, não, eu vou sim, tal, não sei o quê. Pá. Pô, fiquei feliz, empolgado, falei com o Léo. Léo, marca aí, já tem, não foi? Marca aí, mandei a tá com um podcast e não sei o quê e tal. Ele, filhão, eu vou sim. Pô, então assim, esse desânimo que eu tinha levado do doutor Alderi, por ele não ter aceitado, eu até hoje eu não sei por quê. Cara, ele só não conseguiu me desanimar de uma vez por todas e fechar o podcast, porque 3 semanas depois estaria o cara que eu tenho como a maior referência como pregador. E que aceitou o seu... aceitou de imediato e veio aqui, rapaz. Entregou, compartilhou, deu risada, parecia que a gente conhecia há tempos, entendeu? E isso foi um divisor de águas pra você. Foi um divisor de águas, totalmente. E teve, sim, pessoas que falaram já diretamente pra mim. Por exemplo, no episódio que o Zayo teve aqui no podcast, que...
É até interessante eu falar sobre isso aqui. Até hoje, aqui no campo ministerial em Curitiba, existem muitas inverdades infundadas, suposições infundadas, que não permitiram ser ouvido, sabe? Tentei falar, tentei comunicar, tentei me expressar, contar a minha verdade. Aí tem gente que não participa de nada, que não sabe de nada, fizeram suposições que se passaram como verdades. Por exemplo, o Zaio fala que cara, eu não guardo nenhuma mágoa do Zaio, não. Eu encontrei com o Zaio em Camboriú o ano passado. Se ele vê isso aqui, ele vai saber. E tem gente que assiste aqui e manda pra ele, que da outra vez aconteceu. Encontrei ele em Camboriú, fui até ele. Falei, Zaio, falei pessoalmente pra ele. Tava eu e minha esposa. Eu falei, Zaio, não guardo mágoa de você não, viu, cara? Você é um bem necessário. Eu ainda falei assim. Porque eu não guardo mágoa dele, realmente. Você não tem nenhum tipo de mágoa do Zaio? Nenhuma. A sua vida, o episódio do Zaio, a sua vida muda? Muda pelo seguinte, não pelo Zaio, mas pelo fato que o Zaio, ele chegou e disse assim, ó, que eu fiquei insistindo pra ele vir. Isso é uma inverdade, pô. Você não insistiu pro Zaio vir? Não, eu havia feito o convite pra ele, a pedido do Israel, do Fuxi Gospel, traz o Zaio. Falei, pô, tenho interesse mesmo em trazer ele. Aí eu fiz o convite. Aí ele falou, eu vou. Mas aí depois ele falou bem assim, Fábio, eu não vou não. Melhor não, porque eu sou explosivo e tal. E não vai dar certo. Não vai dar certo. Aí o que aconteceu foi anulado ali, pô. Ele falou que não vinha. Falei, beleza, as portas estão abertas quando você quiser vir. Aí o que aconteceu? Isso foi em abril. Passou abril, maio, junho, julho, agosto. Irmão, em agosto... 5 meses. Ele entrou em contato comigo, dizendo assim, lembrei de você, a oportunidade de estar aí no podcast com você está aberta ainda? Eu falei, tá, pô, se quiser vir, pode vir. Eu falei, dá para vir ainda em agosto? Ele, não, só consigo em setembro. Em setembro ele falou que viu, eu falei, beleza, fechamos para um setembro, um sábado aqui, e ele veio. Não sabia o que estava acontecendo, nada em Curitiba. Pô, ele veio aqui, a minha ideia era conhecer a história dele, saber o que estava por trás, do que leva ele a fazer o que ele faz. Só que ele começou a bater, irmão, bater na igreja. Pô, eu amo a igreja do Senhor Jesus, pô. Eu sou o alvo de Deus através da igreja. Eu sou o alvo de Cristo através da igreja. Cristo abençoou a minha vida através da igreja. Cristo me resgatou através da igreja. Então ele começou a bater, falar, sai da igreja, não siga mais esses líderes. Aí eu me posicionei, eu falei, Zaio, eu concordo com você que existe. Pode assistir o podcast completo, tá aqui. Eu concordo com você que existem muitas pessoas, muitos líderes corruptos, mau caráter, que se afastaram, se apostataram da fé. Mas você acredita na Bíblia? Quantas vezes se levantou reis imorais, corruptos, para governar sobre Israel? Muitas vezes. Mas Deus não perdeu o controle do seu povo. Então é a mesma coisa. Existem muitos líderes, muitos pastores que de fato se corromperam, que são um escândalo para a graça, um escândalo para o evangelho, são um escândalo para o rei, mas Deus não perdeu o controle do seu povo, que é a igreja. Aí ele disse, não, então você está defendendo porque você é beneficiado pelo sistema? Eu falei, não, cara, eu não sou beneficiado pelo sistema. Não recebo nenhum salário. O que é que eu sou beneficiado? Aí foi onde eu falei, pô, eu só sou um itinerante, velho. Eu atendo igrejas. Aí ele falou, então, é porque você é um hipócrita, usurpador. Pô, o cara começou a me atacar, pô. Usurpador da fé, da fé alheia. Começou a me atacar. Aí eu, poxa, me senti atacado, realmente. E aí, eu acho que isso aqui, que eu falei, Zaio, você tem canal no YouTube? Sim. Seu canal é monetizado? É. Falei, então, pô, você tá ganhando através dos escândalos da igreja, pô. Aí ele se sentiu ofendido. Mas em nenhum momento eu tentei ofender durante o podcast o Zaio. Só que assim, quanto ao Zaio, pra mim, isso tá resolvido. Já foi resolvido. O problema maior é que eu acho que até ele foi profeta aqui na mesa. Ele falou, esse sistema que hoje você defende, um dia vai se levantar contra você. Aí, por causa disso, depois veio essa questão do apartamento, do pastor. Irmão, aqui pra nós, eu nem sabia da existência desse apartamento. Que hoje dizem que eu fui o pivô para jogar o nome do pastor na lama. Pastor que eu amo, que eu respeito, que me deu grandes oportunidades em Curitiba. Pastor que eu cooperei com ele lá na sede. Que eu defendi em muitos lugares. Que realmente algumas coisas que ia sair de alguns presbíteros que tinha falado contra o pastor numa reunião, era para ter saído. Eu falei, não solta, isso aqui é um presbítero da igreja, às vezes ferido com o pastor, tem que ver o outro lado também, não solta. E aí o pessoal não soltaram o áudio, entendeu? Que eu sempre amei a pessoa do pastor. Aí eu tentei ser ouvido, tentei falar, tentei mostrar a minha versão, tentei mostrar o meu lado,
E não me ouviram, pô. Você foi silenciado. Silenciado, não quiseram me ouvir. Aí hoje eu sou colocado como o pivô do nome dele ser vilipendiado. Entendeu? Mas eu não fui ouvido. A minha versão... Por que eu fui o nome? Agora, uma pergunta. Por que eu sou o pivô disso? Só uma pergunta. Por que eu sou o pivô disso? Eu não sabia desse apartamento. Cara, o Elisael, que é... Na época, não sei se ainda, mas na época, era o presidente do Conselho Fiscal, entrou em contato comigo e falou: ô Fábio, fica tranquilo, é só uma tempestade. Porque essa situação do apartamento da igreja, só o Conselho Fiscal e a mesa diretora sabia. E nós estávamos investigando isso já há 2 meses. Então ninguém sabia, não tem como dizer que é você. Só que aí o terrível é que a casa cai de um monte de gente. Todo mundo já sabe o que aconteceu e eu ainda continuo como um bode expiatório. E eu fiquei sabendo recente... Você se sente injustiçado, Fábio? Ah, totalmente, né? Injustiçado. Você acha que o que o Zion falou sobre o sistema mata, o sistema, uma hora ou outra, se volta contra você, você sentiu isso acontecer com você? Você esperava que aquele episódio do Zion fosse gerar tudo isso, esse sistema contra você? Claro que não, pô, porque eu não fiz isso intencional. Vou trazer o cara aqui pro cara, tipo, expor o pastor, trazer escândalos, falar da situação do campo. Jamais, irmão, jamais. Porque eu sempre... Daniel, você me conhece, pô. Sempre fui leal. Sempre respeitei o ministério, sempre fui submisso, entendeu? O meu pastor hoje em Vila Americana... O pastor hoje em Vila Americana, ele sabe, pô. Que é o cara que conhece meu coração, é da minha mesa. Ele sabe disso. É da minha mesa, da minha família, conhece o meu coração, sabe quem eu sou, me ouviu, pô, passei todas as informações pra ele, mostrei vídeo pra ele. Aqui, pastor, ó, tá vendo? Não fiquei insistindo, mostrei tudo o que aconteceu, irmão, tudo, o meu pastor de Vila Americana, viu, em Curitiba, viu, pô. Aí eu não sei se não chegou até o presidente, o que chegou até o presidente. Você tentou falar com o presidente? Tentei. Fui para a assessoria, mandei mensagem direto pelo WhatsApp, que eu tenho contato dele. Só não fui ouvido. A questão é que eu fico como pivô dessa história toda. Isso é uma injustiça, né? O quanto isso afetou o seu ministério, sua família, sua vida? Só o emocional. O ministério não afetou em nada, não. O ministério... Não, nada. Mas não. O seu emocional... Não, o emocional afeta até hoje, né? Porque até hoje eu fico sabendo que o próprio presidente acha que eu fui o pivô de tudo, sem me ouvir, pô. Isso dói. Não, machuca demais, né? Machuca por quê? Porque você acaba tendo uma lealdade, um respeito, uma admiração. Uma coisa é alguém que tá falando mal de você. Por exemplo, se usar, eu falo... Ele fez um monte de vídeo falando que eu era psicopata, que eu era cínico, me xingando tudo quanto é jeito. Se ele me xingar, mano, não vai afetar em nada em mim, pô. Agora, outra coisa é alguém que você admira, respeita, é leal, é submisso, falar, pô. Entendeu? Então... Quando isso acontece, você está vivendo um momento que o podcast está em ascensão, está crescendo. Sim. Tem esse episódio do Zaio, que muita gente, como a gente vê nos comentários aqui, chegou por causa desse evento, desse episódio tão marcante do Zaio aqui. Você chegou a se perguntar e falou assim, até onde isso vale a pena? Até onde isso compensa? Será que eu errei? Você chegou a pensar, eu errei em ter aceitado o Zaio aqui? Ou não, você acha que não errou por ter aceitado usar e que você, na verdade, foi usado só como um bode expiatório? Não, eu... Não, por exemplo, eu errei. Eu cometi um erro. O meu erro foi não ter deixado usar eu falar, pô. Você reconhece isso? Eu reconheço. Porque, assim, muitas coisas, maioria das coisas, não vou dizer 100%, que usar eu fala, é verdade, velho. O grande problema é que é recheado de veneno, de mágoa, de ódio... contra, e isso acaba afetando os pequeninos da igreja. Mas a maioria das coisas que ele fala, mano, as lideranças sabem que é verdade, pô. É igual tem gente que eu trago aqui que fala a mesma coisa, aí tem pessoas que falam, pô, essas coisas é verdade, mas não deveria falar em um podcast, tem que ser tratado internamente. Agora, qual é a pessoa que consegue falar algumas verdades sobre o que acontece nos bastidores? As lideranças para eles e continua vivo. Fica a pergunta, né? Quem ficou vivo depois? Quem fica vivo depois? Os profetas são silenciados. Os verdadeiros profetas, realmente. São silenciados, irmão. Ou você faz parte ou você não faz parte. Infelizmente. Entendeu? Eu concordo 100% com os ataques, com as denúncias? Não concordo. Mas a minha intenção não foi isso. A minha intenção trazer o cara aqui foi conhecer a história, saber o que está por trás do que leva ele a fazer o que ele faz. E eu conheci, eu entendi isso. Mas eu não sabia
de apartamento. Eu não sabia que o nome do presidente ia para a forma que se foi. Se você soubesse, antes do podcast com o Zaio aqui, para rolar o podcast com o Zaio, e se você soubesse que após aquele podcast iria acontecer tudo o que aconteceu, as denúncias, o que aconteceu com você e com... O que aconteceu em Curitiba? Uhum. Você traria o Zaio? Cara, qual seria teu posicionamento hoje? Não, se eu soubesse que... Que tinha tudo aquilo. Que tinha tudo aquilo... Porque ninguém sabia. Não, a pergunta que fica... Eu vou reformular essa pergunta sua. Vou reformular a pergunta assim. Se o Zaio não tivesse vindo ao podcast, será que isto tudo vinha à tona? Eu acho que ele já tinha tudo. Vou reformular a pergunta. Claro que ia vir, pô. Se o cara denunciou outros lugares, por exemplo, o Belenzinho... Um monte de bastidores que ninguém sabia. Foi exposto lá. Eu tô falando porque é público. Foi exposto lá no canal do Zaio. O porquê? Então quer dizer que o que aconteceu lá é culpa do Eu Acredito Podcast também? Agora a pergunta que fica é... Se sua mesa diretora sabia, o conselho fiscal sabia, por que eu sou o culpado? Se eu não sabia dessa história. Entendeu? Aí não dá pra entender. Não dá para entender. Se era só o conselho fiscal que estava investigando e a mesa diretora que sabia sobre isso, por que o Eu Acredito Podcast é culpado? Ah, porque trouxe o cara, trouxe a raposa para o galinheiro. Irmão, eu trouxe o cara com um propósito. Ele fez o barulho aqui, saiu me xingando, entendeu? E aí fez uma denúncia já na terça-feira com informações sigilosas. Quem tinha essa informação sigilosa? De compra do apartamento, fotos do apartamento. Quem tinha? Que mandou? Foi eu que tinha? Eu não tinha acesso a isso. Eu não tenho acesso a valores. Eu que sou o culpado? Eu sou o culpado? Você tem uma... A sua fala é de um... De alguém que tinha tudo pra falar e não foi ouvido, né? Não, pô. Eu queria... Tentei resolver. Sempre fui... Irmão, procurei meu pastor várias vezes. Meu pastor falou, fecha esse podcast, você não tem jeito para isso, não. Bom, se fosse pelo meu pastor, eu tinha fechado o podcast. Já tinha fechado isso aqui, ó, faz tempo, irmão. E o que te fez continuar, Fábio? Acreditar, irmão. Acreditar que isso aí... Se acontece esse episódio com o Zaio, que é pesado, afeta o seu emocional, você é tratado como esse bode expiatório pro sistema, o seu pastor chega para você e diz assim, ó, fecha isso aqui, você tem tudo... entre aspas, contra você. A não ser seus amigos estão do seu lado, sua família. Por que continuar? O que te faz continuar? Você acredita realmente que o projeto foi dado por Deus para você? Você se... Não, eu sou inocente, pô, porque diante do que você está falando aí, você foi injustiçado. Sou, mano. Irmão, assim, eu sou um cara imperfeito. Eu tenho os meus erros. Mas nessa história aqui, irmão, aonde está o meu pecado? Para tanto... Se eu tivesse pecado em alguma coisa, já era para eu ter sido disciplinado. Eu ia aceitar a disciplina, irmão, da igreja. Faço parte do presbitério do campo, da igreja. Eu sou obreiro da igreja. Sou obreiro. Poderiam ter me chamado. Falar, ó, você vai ficar em disciplina. Me cancelava no campo. Me excluía do campo, pô. Eu levantei contra um pastor. Enfim, de uma outra religião fora do cristianismo, antagônicas ao cristianismo. Ninguém critica. Agora, se é o Acredito Podcast, que só traz pessoas que pensam relacionado ao cristianismo, mas tem uma perspectiva diferente das coisas, do reino... Você é criticado. Eu sou criticado. Mas será que é porque eles não associam a imagem do Fábio Pregador, Fábio Pastor, ao podcast? Mas isso é uma ignorância, pô. Se eu estou aqui numa mesa, conversando... Como se isso aqui fosse a extensão do teu chamado. Não, se eu estou à mesa conversando com alguém em um trabalho, um jornalista, vamos lá, um jornalista que entrevista um psicólogo. Um jornalista está entrevistando um psicólogo. O jornalista é o quê? Jornalista. O psicólogo é psicólogo. O jornalista entende de entrevista, de jornalismo. O psicólogo entende de psicologia, pô. É o óbvio. Eu tô aqui para apresentar e não concordar com o que o cara fala. Ou também discordar. Eu tô aqui e eu faço fervo. Às vezes o camarada tá... Eu concordo com o que o cara tá falando, mas eu estou apresentando o contraditório. Pra quê? E muita gente não entende. É, pra quê? Pra tirar o máximo de conteúdo que a pessoa tem, ué. Então, vamos lá, porque a gente caminha aqui já pro fim. Vamos lá, vamos pontuar isso aqui. Você hoje,
diante de tudo que nós ouvimos aqui, você não tem nenhum tipo de tristeza, mágoa em relação ao Zion. Não, pô. Não, o Zion... Zero. Não. O Zion tudo resolvido. O grande problema é que, assim... A sua tristeza é você não foi ouvido. Não fui ouvido. Além de tudo, tem o seguinte. Tem gente que falou que eu combinei com o Zion de fazer esse fervo apenas para dar crescimento no canal. Tem gente que fala que eu ganhei dinheiro para... Você ganhou dinheiro? Para... Com isso? Com esse episódio, inclusive? com esse fervo todo, você ganhou? Não, nem foi combinado? Nem em monetização eu ganhei dinheiro. Nem em monetização eu ganhei dinheiro, entendeu? Combinado, irmão, não tenho o que combinar. A ponto de eu estar em um outro estúdio e vazar um áudio lá e... Não tem como dizer que eu combinei. Só que assim, chega que eu fui orquestrado, que eu fui... como é que se diz? Manipulado a fazer isso, pô. Mas não existe isso. Até hoje não existe. Agora, a minha maior tristeza é quem sabe mais sobre mim, quem conhece mais o meu coração e que tem acesso, que pode falar o que de fato aconteceu ou me dá acesso para falar e não fala, pô, entendeu? Aí fica uma situação mal resolvida, até hoje. E nunca se resolve não, isso não, nunca se resolve. E esse é o grande problema. Nisso aí o Zion, ele tem razão, mano. O sistema, infelizmente, não gosto nem de usar o sistema, cara. São autoridades constituídas por Deus, lideranças que têm um chamado incrível de Deus, mas que são homens que têm essa falha. Pô, ouça o meu lado. Me ouça. Busca saber o que aconteceu. Entende? Será que todos têm a verdade, menos eu? E eu estou com a mentira? Se você pudesse mandar uma mensagem, qual seria essa mensagem? Eu já mandei, né? Me ouça. Me Quero ouça. Ser ouvido. Só isso. E não é porque eu quero oportunidade para pregar, não, porque isso aí eu já... Entendeu? Não é sobre pregar. Não é sobre pregar, não é? Eu acho que é mais sobre, tipo, amizade, prestígio, pessoas que eu conhecia, os pastores que diziam ser meu amigo, recebiam minhas indicações. Sumiram. Sumiram, entendeu? É mais sobre isso. Mas é uma questão, assim, que... pode acontecer com qualquer pessoa. Qualquer um. E eu não julgo o pastor, não. Por quê? O pastor ouve muita gente. E eu não sou próximo dele, entende? Não sou próximo. Mas eu procurei. Tentei falar. Agora, o meu maior erro no podcast, pós o podcast, e eu vou falar aqui, eu errei. Eu errei mesmo. Qual foi o seu erro? O meu erro foi ter me silenciado quando eu deveria falar. Enquanto o Zion estava falando, enquanto o campo estava falando, eu fiquei ouvindo o pastor falando, fica quieto, não fala, você vai vencer no silêncio. O grande problema é que enquanto eu estava em silêncio, suposições estavam se tornando verdades e a verdade que estava comigo se tornou mentira. Nem sempre, irmão, a gente vence no silêncio. Às vezes a gente tem que falar. Você tem que se posicionar. Às vezes a gente tem que se posicionar. Se eu pudesse voltar atrás hoje, eu só voltaria nisso. Fábio, se você voltasse no tempo, você receberia o Zion? Receberia. Se você voltasse no tempo, o que é que você não faria? Não teria ficado em silêncio. Eu teria falado a minha verdade, exposto, pô, usado o meio de comunicação aqui para ter falado. Só isso. Mas, Fábio, você venceu, você rompeu, você chegou, você conquistou. Essa é uma data sobre alegrias, né? São episódios tristes que acontecem, mas você está de pé, você está vivo. Muitos esperaram a sua morte, mas você está vivo, está de pé. Você chegou aqui, você conquistou. Tenho certeza que existe um Deus que é justo, ele é fiel na sua vida. Aquele mesmo Deus que te encontrou quando você estava indo para um assalto e te livrou. Talvez a gente não tenha noção do que poderia ter acontecido. É o Deus que vai te justificar em todo o tempo, em todo o momento. Mas hoje o nosso podcast, esse podcast aqui é para falar sobre... Você chegou, você conquistou, você é um cara que merece respeito por isso, admiração. E tem muita gente que admira você, muita gente mesmo. Agora, eu vou até tirar aqui, Léo, eu vou tirar esses balões aqui, porque existem algumas pessoas muito importantes na sua vida, pessoas que fizeram parte da sua história mesmo, que mandaram... uma mensagem. Essa pessoa que vai aparecer aqui agora, eu acho que de todos, é uma das mais importantes da sua trajetória e que fizeram o Fábio Santos chegar até aqui. Queria que você prestasse atenção na mensagem.
Alô, Fábio, olha eu aqui falando de você, filhão, maravilhoso. Eu te amo muito, meu filho. Te adoro. E aí, que Deus te abençoe grandemente, a sua carreira. Que Deus abençoe e várias vezes o seu ministério. E que Deus te bote aonde você pode alcançar, meu filho. Que Deus abençoe a tua vida. E você tem uma mãezona aqui que te ama muito. Pois é, mamãe tá muito feliz de fazer essa surpresa pra você, te homenageando, que você sempre foi um... Cortou. Mas aí, Fábio, olha, sua mãe, uma pessoa que com certeza está muito, muito, muito feliz com a sua conquista. Alguém muito importante na sua vida, né? Minha mãe é a mulher mais guerreira que eu conheço. Minha mãe... Rapaz, minha mãe é um exemplo de superação. Essa mulher aí, ela me surpreende todos os dias. Todos os dias. Mas ela conseguiu um patrimônio agora sem saber ler, sem saber escrever. Ela conseguiu um patrimônio, assim, uma chácara. E não é pra todo mundo, não, velho. É. É essa mulher. Eu lembro que uma vez ela me levou pra... Eu era bem criança, assim. Eu tenho uma memória bem lá longe. Ela me levou pra catar cajá pra vender na rua, velho. Pra sustentar a gente. A minha mãe... Talvez eu herdei dela esse exemplo de resiliência, de superação. De continuar. Talvez não, eu tenho certeza. De alguém pode ter vindo, né? Além de Deus. Minha mãe tem essa capacidade sozinha, rapaz. E você herdou muita coisa dela, já, né? Sofreu com muito macho, já, entendeu? Homem ruim na vida, né? Homem ruim na vida. As tranqueiras que aparecem. As tranqueiras que ela arruma, viu? Mas tá aí, ó. Sempre. Eu amo demais, maninha. Amo demais. Além da sua mãe, tem uma outra pessoa aqui que é também muito importante. Ela tava com um pacai ali na mesa, não tava? Volta aí, rapidinho. Tava com uma bituquinha daquele cigarro. Minha mãe, ela... Ela gosta, Fábio? Rapaz, ela convertida... Aqui, ó, meu irmão. É aqui, ó. Ela é convertida, mas não consegue. Ela deve estar assistindo aqui. Eu vi de longe, viu? Te achei, viu, mãe? Te... Aqui, olha, ó. Lá, ela soltou. Porra. Ele viu, Léo? Não deu pra nós esconder. Ô, Jesus, liberta minha mãe desse pacote desgramado. E ela sempre sorridente, né? Sempre, sorrisão. Sempre, cara, sempre. Mas, Fábio, tem mais uma pessoa aqui, acho que muito especial, que deixou uma mensagem pra você. Oi, Fábio, tudo bem? Estou aqui para parabenizar você por 100 mil inscritos na página do YouTube. Nossa, que alegria, estou muito feliz. Eu desejo o melhor para você, eu tenho você como meu filho, te considero muito. E desejo as ricas bênçãos de Deus sobre a tua vida. Que Deus esteja sempre contigo, sucesso, e que você possa crescer cada vez mais nessa página do YouTube. Deus te abençoe. Amém, minha sogra. Olha só, minha sogra também sempre foi uma grande incentivadora, abençoadora da minha vida, do meu ministério. Pô, mas ela tá bonita aí, minha sogra não é tão bonita assim não, ué. Você vai pra confusão, velho. Ô, sogra, você tá linda aí, você não é tão bonita. O que é que aconteceu? Que filtro é esse que tá usando? Vai ter guerra. Gravou direto no Instagram, direto, né? Direto no Instagram com o filtro. Eu amo a minha sogra, viu? Eu acho que aquele... Eu acho que aquele que, não, eu acho que aquele que não considera e não ama a sua sogra, cospe no útero que gerou o amor de sua vida. Nossa, mano, você é filosófico, Fábio. Que isso? Fábio, tem uma pessoa aqui que vai aparecer e essa pessoa é muito importante na sua trajetória com Deus. Talvez o divisor de águas, ele também tem uma mensagem pro seu coração. Graças a Deus, a paz, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, passando aqui, né, para parabenizar o meu irmão em Cristo Jesus, o meu irmão de coração, Fábio Santos, que eu tenho a honra de conhecer há mais de 20 anos, e hoje tenho visto o que Deus tem feito na vida dele, né? Então, coisas extraordinárias que Deus tem feito, fruto de muita oração, de muita busca, né, de muito comprometimento com a palavra de Deus. Lembro
das madrugadas que nós passávamos na igreja, orando, clamando a Deus. Muitas vezes nós dormíamos nos bancos das igrejas só para ter o prazer de passar as madrugadas na presença de Deus. Muitos montes, muitas lágrimas. E hoje eu vejo Deus cumprindo promessas na sua vida, meu irmão. Eu fico muito feliz, né, de saber que Deus cumpre promessas. Um abraço no coração, Deus te abençoe. Fique na paz, em nome de Jesus. Tá aqui, vem para cá, Brasil. A internet, hoje, não sei o que tá acontecendo. Internet, tá travando? O pessoal falando que tá travando lá. Vamos lá, pode. Voltou? Meu amigo Fábio Santos, eu acredito, pode que... Que alegria poder fazer parte dessa surpresa, meu amigo. É, você é um cara merecedor e que Deus continue te abençoando com toda sorte de bênção. É, você saiu daqui com sonhos, projetos e Deus tem realizado. É isso aí, continue nesta peleja porque temos orado e buscado para que Deus venha realizar muito mais na sua vida. Um grande abraço, seu amigo Rogério, e que Deus continue te abençoando. Valeu, Fábio. É, tamo junto. Um grande abraço. Valeu. Eu acredito. Pode que... Minha caminhada, esse cara me influenciou demais também. Primeira vez que eu vi ele pregando, ele despertou também em mim essa vontade de pregar o evangelho. É um irmãozão que eu tenho muita consideração e respeito pela vida do Rogério. Também tem língua travada também. É, você só arruma os travados, mano? Só anda com os travados? O que, que é isso? É. Mas são pessoas muito importantes na sua parte, caminhada, fizeram parte da sua vida. O Rogério, pô, a gente ia pro monte e depois a gente saía pregando na rua. Expulsando. De madrugada, Orando pelos... Nossa, a gente tem muita história, meu irmão. Pô, tem muita história. Que legal. Saía, rapaz, perturbando os outros de madrugada, gritando, pregando o evangelho. E ele usava esse versículo. A Bíblia diz, ele fala assim, diz, perturbai os moradores da terra. Mano, vou dormindo, cara. Olha o contexto. Ele levava ao pé da letra. Ao pé da letra. Então nós estamos perturbando você, porque o arrebatamento vai ser de surpresa. Acorde, rapaz, o cara era doido. Mas são pessoas que fazem parte da sua vida. Faz. A próxima pessoa que vai aparecer aqui, Fábio, é alguém muito especial para você. Essa aqui, com certeza, vai mexer com esse coração aí. E aí, filhão, Fábio Santos, meu filho, meu amigo, grande comunicador, pastor, que orgulho para mim saber que você atingiu aí essa meta de 100 mil inscritos no YouTube. Digo isso porque o assunto que você sempre leva é um assunto que muitas pessoas têm até preconceito, porque envolve a fé cristã, e você atingiu 100 mil seguidores, homenagem merecida, homenagem mais do que... oportuna, e eu estou aqui só para me congratular com todos aqueles que estão felizes por essa conquista. Deus te abençoe, e logo, logo vamos fazer outro podcast, hein? Porque eu acredito. Rapaz, hoje eu chamo ele de paizão mesmo, porque, de fato, é um paizão espiritual, o pastor Marco Feliciano. Eu vou te falar, no Brasil, assim, um pastor do nível do pastor Marco Feliciano ter... essa simpatia, a educação. Ele trata todo mundo de igual forma, pô. Quem teve a oportunidade de estar com o pastor Marco Feliciano, pessoalmente, todo mundo diz isso. Que a simpatia, a forma como ele trata as pessoas, ele não faz separação. E, de fato, a última vez que ele veio aqui foi muito surpreendente. Ele chegou para mim, eu entrei em contato. E aí, paizão? Aí vindo no podcast, ele falou, filhão... Eu tô sem horário, minha programação tá muito corrida. Eu prego tal, vai ficar muito corrido. Durante o dia eu não consigo mesmo. Se ele falasse pra mim nesse dia assim, filhão, dessa vez não vai dar e tal, eu ia super entender. Eu falei, pô, o cara já teve aqui, não tem um porquê vir e tal. Eu falei, não, descansa. Não, ele falou, eu só posso de madrugada. E eu vou, viu? Eu topo. Aí eu falei, então se tu topa, eu topo. Virou aí, um corujão isso aqui. Veio de madrugada, foi o Léo. Você topou também? O Léo topou também. Tem que falar esse detalhe, né? Foi uma da manhã, às 4 da manhã, assim.
tipo... E foi um baita de um podcast. Não, né? O pastor Marco, de fato, é um paizão, diferenciado. Paizão. Assim, eu digo assim que ele foi usado por Deus para me inspirar a sonhar nessa questão da pregação. E ele foi usado por Deus inúmeras vezes também para me ajudar a fazer esse podcast acontecer. Porque, assim, os maiores alcances que eu tive antes foi as vezes que o pastor Marco teve foi. Aqui junto no podcast. Então, cara, olha só o que Deus faz. Eu comecei a sonhar em pregar ouvindo o cara. 16, quase 17 anos depois, tá o pastor Marco Feliciano na mesa comigo, me chamando de filhão e de amigo. Hoje te mandando uma mensagem. Comemorando comigo. Qual é o sentimento diante disso, Fábio? Gratidão, satisfação, realização. Só Deus pode... Você bate um sentimento de que Deus é fiel, né? Deus é fiel. E eu acredito também que... É Deus falando, avance, né? Continue, vai pra cima. Porque o Marco Feliciano, ele é uma referência até nisso também. Me diga um itinerante no Brasil que teve programa de TV. Eu desconheço. Marco Feliciano, pô. Me diga o cara que, tipo assim, foi injustiçado por lideranças na igreja. E permaneceu, né? E permaneceu até hoje. Feliciano. Eu deixei... Não digo sobre isso, não digo sobre isso. O primeiro a ser cancelado, né? Não, eu não digo sobre isso, até questão de uso e costume. Eu digo assim, por exemplo, apoio de quem o pastor Marco Feliciano teve quando veio como deputado? Zero. Na verdade, cancelaram, ele apanhou, né? Fecharam portas para ele, rapaz. Apanhou e ele veio como deputado. Então, ele acaba sendo uma influência, uma referência para mim em muitas áreas. Seja como pregador, que apanhou, viu? Como pregador, viu? Apanhou, né? Como comunicador, que ele foi para a televisão e... Como político, que avançou e tá aí, ó. Já é o quarto mandato como deputado federal. Sucesso total. Eu, aqui, um abraço ao pastor Marco Feliciano, abração. Essa referência. Beijo todos nós. Ele te atendeu? Hã? Ele te atendeu quando eu mandei mensagem? Não, isso aqui foi o seguinte, eu ia mandar a mensagem para ele, só que eu decidi deixar essa missão com a nossa querida irmã, amada irmã Geânia. Falei assim, ó, você é esposa do homem, conversa com ele lá. É mais fácil, né? Você pede. Só que ele foi super atencioso. O pastor Marco Feliciano é fora da curva. Sensacional. Não, ele é top demais. Mas vamos lá. Não tem sinergia aqui pra gente, cara. O que aconteceu, Fábio? Divide, varão. Fábio, mas aqui é o seguinte. A próxima pessoa é alguém que... Tá perguntando aqui por que cortaram a parte da pessoa que não foi. Foi cortado? Foi travado? É. Foi cortada a parte da pessoa que não foi? Eu acho que a forma que a gente falou, a pessoa que não veio ao podcast, por que cortaram a parte? Será que travou na hora? Deve ter travado. Teve uma parte que você estava falando, e aí travou. Eu estava lá, eu fui ao banheiro, estava travando, aí parou. Aí você falou, e essa parte não saiu. Ah. Por que será? Travou algumas coisas, travou, né? Travou. Gente, é que nós tivemos alguma instabilidade na internet, mas... Censura, Fábio. Amanhã tem podcast ao vivo. Pastor Rogério Zaid estará aqui conosco. Estará aqui. Vai ser uma grande gente, bênção. É muito top, hein? Vocês precisam assistir. É. Fábio, mas nós estamos aqui... O Gesiel Nascimento apanhou como pregador por causa das heresias de um principiante. O Gesiel Nascimento deve ser um mestre, né? É? Ô, Gesiel Nascimento, você cuidado hoje. Gesiel, hoje mestre, né? O homem tá afiado, Gesiel. Não mexe com o Fábio hoje. Deve ser um mestre, Gesiel Nascimento, né? Não admite ninguém falar do paizão aqui, não. Não. Até o Carlos Eduardo já veio falar alguma vez aqui do pastor Marco, eu falei, não vai falar do... O Fábio defende o Feliciano. Se o Carlos Eduardo falar, você vai falar do time dele. Eu vou falar. Não, mas do time não. Fala do time não. Vou falar dele. Ah, tá. Não fala do Flamengo aqui, não. Não, tem que falar. O que, rapaz? Não vem, não. Corintiano pra lá. Vamos lá. Fábio, mas essa pessoa agora é alguém que acompanhou de perto toda a sua dor, seu sofrimento, seus altos e baixos. Ela sofreu mais do que eu, né? Essa acompanhou. Essa daí... Então, assim, para nós fecharmos isso aqui, te parabenizarmos pelos 100 mil... Mas já vai acabar o podcast, pô. Achei que tinha mais coisa pra gente falar. Tem que ir pra igreja, filho. O homem tem que descansar, beber água. Então, essa pessoa é muito, muito especial na sua caminhada. E não dá para falar do Eu Acredito, do falar do Fábio, sem falar dela. Então, preste atenção nisso aí. Tem bolo! Cuidado com o bolo cair, por favor! Não derruba o bolo! Essa aqui é a maior guerreira. Aqui a placa, mostra a placa. Essa mulher aqui, gente, sem palavras.
Se eu conquistei alguma... Aqui a placa. Se eu conquistei alguma coisa... Tá chorando. Tá chorando. Tá chorando. É lindo demais. Se... Rapaz, essa você mulher merece, aqui, você essa merece. Essa mulher aqui não deixou eu... É... Parar, irmão. Foi ela. É, foi ela. Coluna, né? Quer dizer, ela falou já pra eu parar algumas vezes, só que... Mas não deixou. Não deixou. Ela falou, desista. Só que eu falei, não, vamos aguentar, segura a onda não, aí. Não, isso é lindo, né? Desista que eu desisto junto chorou com você. Chorou junto. É verdade. Chorou, aguentou gente. O processo doloroso. Mano, isso é da hora, né? Não, foi essa mulher aqui. Eu não tenho nem... Perto dela eu fico até sem palavras, irmão. Já era. É só gratidão mesmo. Chegou a ela mim. É a base de tudo que eu vivo em Deus. Ela é a maior patrocinadora desse podcast. A maior verdade. Investidora. É, não tem... Irmão, essa mulher aqui é... Foi um presente de Deus pra mim. Vamos sair, Danilo? Vamos ver. Gente, até mais. Em casa. Pegou quente aqui, velho. É, se nós continuamos aí nas maiores guerras, nas maiores batalhas, ela sempre tá lá do lado. Vai, continua. Quando eu falo, não, vai, avança, para. Questão do ministério, de pregação, não. Vai, você tem. Você pode ir um pouquinho mais. Sempre tá lá. Até é chatice também, né? Mas é coisa de mulher, mas... Pedir pra falar por medo dele se machucar. Não é porque eu não gosto, né? Você chegou a pensar, Jane, que ele poderia se machucar muito mais, hein? Com todo o processo? Muito, porque me ligaram também, né? Várias vezes. É, deram volta, pede pra tirar isso. Então começa a se munir com o advogado, começa a cuidar. E eu falei, Fábio, pra não machucar ele. Então... Não que você não acreditasse não no projeto, eu acredito, né? Sempre acreditei. Ela sempre acreditou mais do que eu, pô. Muito. Sempre mais do que eu. Entendeu? Quando eu tava querendo o resultado, não tinha... Ela falou bem assim, você falou no início que era a longo prazo, você tá querendo já? 3 anos. Porque eu falei pra ela, é a longo prazo, viu, Gi? É a longo prazo. Só que a longo prazo pra mim seria 5 meses, entendeu? É, e aí não aconteceu. Você bem, você é, bem. É, entendeu? O Léo falou 3 anos, falou, Léo? Você chutou 3 anos, Léo? Ó, tem 2? Não, 3 anos pra chegar a 20 mil. Pra mim. Ela, a superou, hein? Não, você é um baita... Hoje tá com tá 130 mil, 130, né? Inscritos. 131. Subiu um nesse podcast aqui, hoje tá vendo? Subiu 1.000 seguidores só nesse podcast. É, 131 mil. É, o Léo, sempre, o Léo aí, o Léo é parceirão aí, rapaz. O Léo tá desde o início aqui comigo, me suportando, que eu sou chato, né, Léo? Fala a verdade. Agora tá de boa? Aqui, ó, olha o crescimento aqui, ó. Só falando que essa mesa ainda tá fazendo muito barulho, viu? Refletindo lá, é sério. Quando bate aqui na mesa, tá refletindo muito. Olha lá, o cinto é 132 mil? Ao vivo. Pelo menos tem áudio. Pelo menos tem áudio, e o áudio não vaza, né, Léo? Tá aqui, ó, crescimento. E é isso, meu amigo, nós estamos felizes. 131, por que tá mostrando 132 aqui? Tá chegando. É que vai chegar. Já tá chegando, 132. É, recebe. É, benção. Uma glória. Irmãos, isso aqui, tipo assim, não, tá comemorando o número, não, pô. Tá, também, né, Fábio? Também não, é. Mas é além disso, é superação. Exatamente. É. Porque, rapaz, amigo mesmo, amigo nosso, conheceu o coração... Fecha esse podcast. Você não tem jeito. Mano, você não tem jeito, não. Não é amigo, né, Fábio? É, você não tem jeito pra isso, não, cara. Você viu? Você levou uma... Mano! Levou uma surra, tá vendo? Rapaz do céu. Tá vendo que você não tem jeito? Desista, para. Eu acordava de bandeira. Desse jeito, irmão. Fecha. Como é que é o nome daquela cantora, Raquel? Raquel. Ah! Ele tá bom. Ah, a sogra do Roger? Raquel Silva ali é poderosa. Eu não mudo! Meu irmão, ela que. Ele chorando, ele chorava de madrugada e ouvia. Mano, Deus não muda, não. Ele ouvia de madrugada. Faz chorar ali. Ali tem graça. Mano, aquele hino que mandou pra mim foi o pastor Saulo Lima, do Goiás. Ele falou assim: amigo, eu tô orando com você, escuta aí. Irmão, aquele hino foi a música tema do processo. Eu não mudo. Ele ouvia toda a madrugada. Tava com na. Canta aí, Jonathan. Filho, eu nunca mudei. É, Jonathan, vamos encerrar você cantando pra nós? Eu não mudo, eu não mudo, eu não mudo. Filho, eu nunca mudei. Calma, tá bom aí. Mas a pergunta, vale a pena, cara? Valeu a pena? Vale a pena? Tudo isso que você passou, todo o processo, esperar. Todas as dores, tudo. Reúne tudo aí, até as conquistas. A pergunta é, valeu a pena? Vale a pena, pô. Porque eu sei que
As guerras não vão cessar aqui, vai ter mais, pô. Exatamente. Quando você se posiciona em fazer algo, um empresário, quando ele se posiciona em ter uma empresa, ele vai ter os altos e baixos da empresa. É a mesma coisa aqui. Vai vir assuntos polêmicos, vai vir assuntos difíceis de lidar, vai vir assuntos que vai confrontar pessoas, vai ter pessoas, às vezes, que vai querer processar. Então, assim, é ossos do ofício. Ou você tem essa capacidade de falar, pode vir que eu estou preparado, eu tenho uma força do meu Deus para ir junto comigo. Ou você não faz nada, irmão. Você tem duas opções, ou você se posiciona para fazer, ou você não faz nada. Exatamente. Na vida sempre vai ter esses. O que se posiciona para fazer alguma coisa e aquele que não se posicionou e critica quem está fazendo. É. E tem aqueles que se posicionou, mas não conseguiu resistir às pancadas, frustrou-se e vai criticar quem está fazendo. Sempre assim. Aí o cara que sabe apanhar. Irmão, o Feliciano... Você aprendeu com o Feliciano, né? O Feliciano, ele fala... Sempre vai voltar nele, é assim mesmo. Não, o Feliciano fala algo muito interessante que eu guardei e levei para a vida. Ele falou, filhão, na vida existem dois tipos de pessoas. Existem aqueles que aprendem a bater, mas existe o que aprende a apanhar. Aquele que aprende a bater, na primeira pancada ele desiste, mas aquele que aprende a apanhar... É o Rock Balboa, né? É. Ele Rock Balboa fala. Ele vence os outros no cansaço, Rock irmão. Rock Balboa Santos. É. Isso é Rock Balboa que fala. Não é o quanto você bate, ele, é o quanto você está disposto a apanhar. Ele vence no cansaço, véio. Ele vence o quem bate no cansaço. Porque você está ali, irmão. Você não morre, você é resiliente. Porque tem gente que tenta te matar, né? Te parar. Exatamente. Mas não é sobre eles, né? Não é sobre quem tenta nos parar, quem tenta... É sobre o que Deus depositou em nós. É sobre quem está do nosso lado. É aquilo que você falou. Tanta gente comemorando aqui. Aí apareceu aquele babaca do Eduardo lá. Desgramado, eu sei agora, o que eu carrego. Agora ele me segura, que eu tenho vontade de... Eu sou doente. Não, aí aparece esse tipo de gente, mas mexe, né? Gente mexe, assim, mexe pô, mais. Mexe. Do que... Só que a gente tem que focar em quem tá do lado, quem tá apoiando, quem... É que a gente tem essa dificuldade, né? Em dar mais legalidade pra quem fala mal do que fala bem. Porque falar bem é muita gente, entendeu? Aí quando fala mal, a gente... Afeta, né? Mas é bom, às vezes, um vinho. Mas é bom, irmão, eu vou te falar bem assim, ó. De perto, amor, a gente resumindo, os de perto é ali... São poucos que vão incentivar. A gente fala assim, muitos falam bem os que não conhecem. Vai em igreja, vai em aeroporto, vai em rodoviária, igual a gente viu esses dias. Mas quem está perto, que conhece a história do Fábio, que conhece ele solteiro, eles não... Eu vou ser bem sincera para vocês. Não, são raros, amor. Sim, conta nos dedos as pessoas que entram na nossa casa. São raros, são poucos. Ninguém quer ver crescimento. Assim, eu não eu vou ser bem realista, não vejo, desculpem, mas eu não vejo. Agora uma coisa é certa, próximos. Os críticos nos promovem, os críticos nos promovem mais do que os que estão de perto falando bem da gente, entendeu? Isso eles nos promovem. Então você não ouviu falar que pós Zion, pós todo aquele episódio, tanta gente que chegou, a gente veio pelos comentários, gente tem que um monte vem de por gente conta aí que veio dessa treta. Teve uma mulher até que falou bem assim, ah, eu tô aqui por causa das... Por causa das doideiras, das bobeiras do Zayn. Então promoveu, de alguma forma, tudo promove. Mas, meu amigo, nós estamos todos aqui, essas pessoas especiais que mandaram o vídeo, sua esposa, seu grande amigo, Jonatas Almeida. Tem cortes depois para fazer ainda? Que horas que nós vamos comer o bolo? O Jonatas também, quando estava ali com 50 inscritos, 20 inscritos. É, o Jonatas foi um grande incentivador. Vai virar, como é que ele fala? Vai pra cima, vai pra cima. O Jonatas sempre... Vai pra cima. Não, mano, vai. Eu acredito em você. Vai, mano, vai. Vai, mano. Mano, esse do Zayn foi a melhor coisa que aconteceu com você, mano. Exatamente. Tudo contribui para o bem daqueles que amam a Deus. E eu consigo... Eu, não só eu, o Fábio também, tem, mesmo que seja contra nós, ao contrário de nós, o pensamento divergente, a gente sempre analisa de um ângulo diferente. Já notou? Por isso que nós temos as nossas divergências. Porque a gente sempre procura analisar de uma forma que as pessoas não viram. A gente consegue, a gente vê aquela pessoa que o que fez, o que ocasionou, e a gente tenta trazer... Calma, não vai comer o bolo agora, não. A gente vai e tenta trazer aquilo para um pensamento diferente e enxergar de um segundo plano. Isso aí é muito forte, isso aí é muito poderoso. Não é todo mundo que consegue enxergar, que tem essa visão para ver o que nós vemos. É, show. Verdade. Ó, gente, muito obrigado. Tudo muito bonito. Olha, quem preparou...
Isso aí, Danilo, Gi, meu amor. Olha, bolo. Essa meu Deus do céu. Né? Bolo sem carta. Esse bolo é de comer? Cadê a carta da placa? Essa carta da placa eu queria ler aqui, porque ela é muito linda. A carta dessa placa aqui. Sempre que, tá eu sempre quis pegar essa placa do YouTube, assim. Eu sempre vi os caras postando. Olha que sensação boa isso aqui, velho. Mano, é top. É, pô. Olha aqui, ó. Coisa linda, né? Hã? Aqui, mostra na câmera. Eu fui me olhar no espelho, cara. Que... Aí assustou, né? Aqui, essa é a placa. Ele e esses olhos de mel. De 100 mil inscritos, agora a gente chegou a 131 e vamos caminhando aí para 1 milhão de inscritos. É meio, né? Não, meio não tem, não. Não, é só 1 milhão. Milhão agora. Mas 1 milhão chega. É a dourada, né? É. É de dourada, ouro, é 1 milhão. De ouro. É isso aí. Olha essa carta aqui, ó. Meu Deus do céu. Eu vou ler, tá, amado? Vou ler para vocês. Fica à vontade. Aqui. Leia que eu quero ouvir. Tem música de fundo aí, por favor? Cadê? Não. Tem mesmo? Olha o clean, olha o clean. Coloca baixinho. Boa. Aqui, ó, deixa ela aí. Deixa ela aí baixinho. Essa música aí tem pessoas que perguntam essa música aí. É, não continua? Não, não é continua. Ela foi criada em uma conferência do Eu Acredito na Minha Geração. Eu que a gente sou o compositor dela. Essa música foi criada aí na conferência Eu Acredito na Minha Geração em 2020. O Messias Santos, a gente tava fazendo conferência, ele falou, vou criar aqui um pedaço da música do Eu Acredito na Minha Geração. E na hora da conferência, ele começou a cantar. E ficou aí, ó. Ficou, hoje não, com uma é música top, tema virou da... uma marca. Muitos anos já, 2020. Foi 2020 a conferência na pandemia que a gente fez. Sim, não, foi na pandemia, 2020. Aqui, ó. Carta do YouTube. Toda mandado vez que eu vou dormir, eu coloco ela. Neil. A carta foi mandada por Neil Mohan. É, ó. Você como é que lembra? É o nome? Sei lá o nome. Como é o nome, mano? Neil Mohan. Neil Mohan. Neil Mohan. Mohamed, Mohaman. Você se lembra do seu primeiro inscrito? Tem como, né, mano? Não tem como, né? Lembrar do primeiro. Tem como? Eu acho que foi. Acho que foi eu, a Giane. É, verdade. O Danilo. Do centésimo. Não tem como não se lembrar tem também, como, né? Mano. Quem foi o centésimo? Seria legal que eles tivessem isso, né? Pois é, né? Verdade. Legal, é. Fica a dica, YouTube. É. E do milésimo inscrito? Também não. Também dá. Não. Provavelmente sim. Poxa, você errou. A gente não se lembra. Não, a gente não guardou isso. Teve uma emoção, né? É, lembra do momento, a emoção, né? A emoção, do momento, verdade. E pode ter certeza que vai se lembrar do inscrito número 100 mil. Poxa. Não fez também. Eu comemoro os 100 mil, mas não consigo lembrar quem foi. Não foi. É. Será que dá pra ver? Mas ele, será que ele tá falando? Hã? Fui eu, sim. Foi sem. Aí, eu... será que ele. Esperei lá. Agora, será um que ele milhão tá falando... vai ser eu. Fã. Será que ele tá falando bem assim? Um ó. Milhão vai ser eu que vou apertar pera, lá. Pera, peraí, você não. Eu vou escrever de novo. Será que é outro canal? Será que ele tá falando aqui da pessoa quem ou ele está falando do número? Não, ele tá falando da pessoa. Que. Que foi responsável por virar a chavinha ali. Não, ele pergunta, você se lembra do seu primeiro inscrito? Então não tá falando da pessoa, tá falando do inscrito. É. Inscrito. Ah, não, se for assim, lembra. É. Não, aí eu lembro, não. Se bateu 100, bateu 100, bateu 1000. Aí você lembra, né? É, lembra. Não é quem. Vocês não interpretam um texto direito, cara. Obrigado, né, Fábio? Vamos lá, ó. Seus fãs, fãs não, colaboradores que fazem esse podcast acontecer, podem ter encontrado você enquanto fazia uma pesquisa no YouTube, ao conversar com um amigo ou por um vídeo recomendado. Não importa... Ou por uma treta, né? Uma polêmica. Não importa como eles chegaram ao seu canal. O público ficou e os números aumentaram por causa de você e da comunidade que criou. Temos o orgulho de apresentar você com o Prêmio Prata para Criadores. Isto como reconhecimento por alcançar o incrível marco de 100 mil inscritos. Parabéns! Sabemos que você tem muitas outras histórias para compartilhar com a comunidade e que seus colaboradores estão ansiosos para assistir mais conteúdo que você faz com tanta dedicação e criatividade. Dedicação sem criatividade. Vamos lá. Continue criando, continue desenvolvendo. Mal podemos esperar para conferir suas próximas criações. Vamos dar todo o nosso apoio a você durante essa jornada.
Apoia mesmo. Entrega apoia, mais. Entrega o conteúdo. Entrega. Manda, manda. Apoia entregando, apoia entregando aqueles cortes lá que eu estou batalhando, entendeu? Com eles. Viu? Não fica prestando atenção de título, de ser aquele título lá que vocês querem para entregar. Da acredita, não só acredito na minha entrega, geração. Poxa, só entrega. E quem sabe, quando você chegar ao milionésimo inscrito, talvez a gente envie uma mensagem perguntando: você se lembra do seu inscrito número 100 mil? Valeu. Valeu, YouTube. Valeu. Boa. Parabéns, Fábio. Valeu. Parabéns, nós vamos nessa. Fábio. Vamos nessa. Amanhã, podcast às 14 horas com o pastor Rogério Zait. Sábado, às 11 horas da manhã, dia 26, vai estar aqui pastor Denilson Lima, na minha opinião, um dos maiores escatólogos desta geração. Pastor Denilson Lima estará conosco aqui às 11 horas da manhã, no sábado, dia 26. E amanhã, quinta-feira, pastor Rogério Zait. O cara também é um mestre que tem muita coisa boa para compartilhar. Minha gratidão a você que faz parte do Eu Acredito na Minha Geração. Você que é inscrito, interage conosco, comenta, seja criticando, seja elogiando. O importante é que você está aqui interagindo, fazendo essa programação toda especial acontecer. Muito obrigado, Léo Dal Negro, TV Fusão, parceiro aqui há mil anos. Pessoa que eu tenho um carinho incrível pelo Léo, gosto muito do Léo. Eu conheci o Léo quando era gordo, agora estou conhecendo ele magro. Acabou aqui, saiu logo. Irmãos, o Léo emagreceu quantos quilos, Léo? 33 quilos, rapaz. Que bênção, que bênção. Ô, Léo, você lembra do primeiro podcast? Lembro, foi com o pastor Takayama. Não foi. Não foi, foi com o pastor Edilson Siqueira. Isso. Foi. Esse foi o primeiro, cara. Foi o primeiro, foi o primeiro. Um baita de um podcast. Não foi. Foi no outro lá, né? Foi difícil de fazer corte, porque eu ficava rindo de nervoso. É isso aí, é, Danilo, obrigado. Tamo junto, meu amigo. Pastor Jonatas, obrigado, meu amigo. Tá? Mandar um abraço aqui também, minha gratidão ao pastor William Canuto. William Canuto também me ajuda demais, um dos colaboradores de perto desse podcast. É ele quem faz essas artes aqui, esse design que você está vendo aqui. Todos os designs do Eu Muito Acredito bonito. Podcast. É o pastor William Canuto que faz, um irmãozão mesmo, viu? Que acompanha também os bastidores do Eu Acredito Podcast. Agradecer também aqui a mulher da minha vida. Pessoa incrível, extraordinária, que eu posso dizer de forma incrível e de forma... Uma frase bem profunda. De forma... O Fábio é bom, né? Ah, se a gente puder... Ele é bom. Não, mas que possa sair no ar, né, Fábio? Não, eu posso falar aqui realmente de com muita convicção e certeza. Essa mulher aqui, ela foi um presente dado por Deus para a minha vida. Glória a Deus. É um presente mesmo. Viu? Isso aqui não são palavras nossa da Alventa, ela sabe. Falo isso todo dia pra ela. É do fundo da alma. É, do fundo da alma. Beijão, tá, amor? Ela me deu minha maior preciosidade também, que é a minha filha Camila e Vitória, tá na escola. É. Pessoal, vamos nessa. Espero que você tenha gostado desse podcast aqui de hoje. Eu gostei muito. Né? Gostou? Gostei. E o povão lá, será que gostou? Gostou, todo gostou, mundo gostou. E quem não gostou, então, pessoal, faz assim, fica sem gostar. Faz assim, a gente tem 27 aqui. 27 agora, nesse momento, né? A gente teve um pico maior. Temos 27 nesse momento. Então, esses 27 que estão aqui, se você gostou, deixa seu feedback após a gente encerrar a transmissão. Legal. Porque aqui, todo comentário que você faz fica no bate-papo. Aí, se você deixar o seu feedback na publicação, após a transmissão ali, o YouTube entende que o conteúdo é relevante e recomenda para mais pessoas, tá bom? Vou nessa. Até mais. Vai ter reprise também desse podcast, né? Vai ter reprise. Fechou, então. Até mais, gente. Até mais. Até mais. Vai, Léo. Pra mudar essa nação, eu acredito na minha geração.